Boa noite. Se você acha que conhece todas as referências possíveis sobre o sexo, masculino ou feminino, pode tirar o cavalo da chuva. Há muito mais palavras do que você pode imaginar. E para conferir, basta ver um dos mais recentes sucessos teatrais de São Paulo, a peça Ifigônia, encenada pelo grupo Circo Grafite, no Teatro Paulista, antigo Mambembe. Ifigônia é uma comédia escrachada, em versos rimados, adaptação de um texto medieval escrito pelos goliardos, que exaltavam o vinho, o jogo e principalmente o sexo. Muitos deles eram monges excluídos da igreja que apresentavam seus versos em praça pública em forma de jogral. Para se ter uma ideia da riqueza semântica da peça, o jornalista Mário Viana, que fez a adaptação, teve que se socorrer no Dicionário do Palavrão, de Mário Souto Maior. No Roda Viva, que começa agora pela TV Cultura de São Paulo, nós vamos entrevistar a atriz principal da peça, Rosi Campos, que interpreta a princesa Ifigônia. Rosi Campos é jornalista formada, mas preferiu o teatro, onde interpretou vários papéis que lhe valeram vários prêmios, como o Mambembe, o da PCA e o dos produtores de espetáculos teatrais de São Paulo. Fez sucesso com Você Vai Ver o que Você Vai Ver e Almanac Brasil, que ainda está em cartaz. Também trabalhou na peça O Burrei, montada por Cacá Rossé. Para entrevistar Rosi Campos esta noite no Roda Viva, nós convidamos Fernando Paiva, editor da revista Playboy, Anete Schwartzman, repórter do caderno de TV da Folha de São Paulo, João Vadicuri, repórter de cultura do jornal O Estado de São Paulo, Regina Echeverria, repórter especial da revista Caras, Rosângela Peta, chefe de pauta do programa Metrópolis da Rede Cultura, Alex Solnick, repórter da revista Interview, e Aymar Labac, crítico de arte e espetáculos da Rede Bandeirantes. Lembramos que o Roda Viva também é transmitido ao vivo por outras três emissoras em todo o Brasil. TV Pernambuco, TVE do Piauí, TVE do Paraná, TVE de Porto Alegre, TVE do Espírito Santo, TVE do Mato Grosso do Sul, TV Ceará, TV Maíra de Rondônia, TV Três Fronteiras de Nanuque, em Minas Gerais, TV de São Bento do Sul, em Santa Catarina, TV Vídeo Cabo de Belo Horizonte e STV de Pelotas, Rio Grande do Sul. Lembramos aos telespectadores que, como este programa foi gravado, não haverá perguntas por telefone. Boa noite, Rosi. Boa noite, tudo bem? Antes de mais nada, eu queria que você contasse a história da Ifigônia para que todos os telespectadores possam entender depois a nossa conversa. Certo. Eu descobri a Ifigônia fazendo uma pesquisa que a gente ficou há 2 anos e meio sobre a Idade Média, o Rabelais, que é um projeto que o Circo Grafite tem, né? A gente queria montar o Pantagruel e começamos a fazer uma pesquisa imensa sobre a Idade Média. Aliás, a gente está mais lá do que aqui hoje em dia, porque eu realmente me apaixonei pelo século XVI e tal. E aí eu encontrei na casa de Dante esse livro que chama Os Cantos Goliárdicos. Além da peça Ifigônia, que foi uma surpresa para mim, porque eu sabia que já tinha muita poesia, né? Eu encontrei a Ifigônia e mais um texto. E nós pedimos para a Bri Fioca, ela fez a tradução. E quando a gente fez a tradução, ficou meio difícil, porque você pegar os palavrões italianos e transportar para os brasileiros, você não conseguia a rima. Então, o Mário Viana, que foi quem fez essa readaptação, ele teve esse trabalho enorme de ir no dicionário e rimar isso com aquilo, entendeu? Farfálico, não sei o quê, langutango, não sei o quê. E a gente foi se divertindo cada vez mais, porque é uma coisa, inclusive, que as pessoas acham muito instrutiva. Você vai se divertir e vai conhecer muitos outros nomes, né, para essas partes, né? Também tanto femininas quanto masculinas. Não são só palavrões, quer dizer, são referências. Tem muita coisa que, por exemplo, que a gente nem sabe. Se você disser alguns nomes soltos, por exemplo, olha, depenar sabiá, eu não sabia o que que era, farfalho, receber um biguá, esfirra aberta, cafta esperta. Tem muita coisa que a gente acabou brincando e falou assim, ah, vamos botar um pouco mais. E cada um conhecia um, né? Uma coisa muito louca. Eu até falei, vamos botar um papel no teatro, fazer uma listinha e para o público mesmo colocar mais sinônimos, entendeu? De repente a gente aumenta a peça, né? Um exercício de estilo, pronto. Mas a história em si, o que é? A história, é uma princesa que chega naquele momento da vida dela em que ela quer casar, de qualquer jeito. E ela não deixa o pai não pode dormir mais, porque ela enlouquece, ela grita o tempo todo. E ele resolve estabelecer um concurso, um torneio no reino dele, e com charadas. Então ela faz para cada concorrente que chega, ela propõe uma charada e esse concorrente tem que acertar. E o único que acerta é o japonês, o Spiro Kito, mais conhecido no Japão como os colhões de granito. Ele acerta a charada e se casa finalmente com a Ifigônia, entendeu? E a peça termina com o japonês e a Ifigônia casar. Não, tem mais uma surpresa final que não pode contar. Não dá pra falar. A reação do público como é? O público vai achando que é um festival de palavrão e é mesmo? Ou, de repente, é essa coisa mais Olha, o Rony Fachini, que dirigiu, que é a primeira direção assinada pelo Rony, que é um ator do Circo Grafite,
Ele fez uma coisa muito bonita, a montagem é toda clássica, é super elegante, é super bonita, entendeu? Delicada, então é um conto de fada, na verdade, só que falado todo em palavrão. E essas rimas, elas acabam dando uma elegância para a peça. Então, você sabe que a gente tem até criança lá, meu Deus do céu. Bom, meu filho já sabe tudo, fala a peça inteira. E eu falo, na escola não, pelo amor de Deus, não vai falar isso na escola. Mas eu sei que, olha, o pessoal jovem gosta muito, o pessoal de mais idade também, né? Porque essa coisa da picardia é uma coisa que pertence a todas as gerações, né? Não é uma coisa que é do jovem. O cara que tem 50 anos também falava isso quando tinha 20. E tem gente que vem até nós e fala assim, olha, eu tenho uma música que eu cantava lá em Ubatuba, quando a gente fazia rodinha de violão. O cara vai lá no teatro e vai mostrar, é uma música que fala sobre isso. Então é legal, porque as pessoas começam a ter uma relação interessante e se lembrar dessas coisas. E as pessoas adoram, acaba sendo um clássico, como o Rony falou. A gente montou como se fosse um clássico. E vocês, entendeu? Abandonaram essa... Você disse que antes estavam pensando em fazer Pantagruel, fazer... Não abandonamos. É que Pantagruel é um projeto monstruoso. Como você sabe, aqui no Brasil, a gente tem que... É uma pesquisa muito grande, monstruoso, a gente começou... Só o orçamento. Hã? Enfim. Hã? Digo, monstruoso, só o orçamento. Não, orçamento nem dá para pensar. Não dá para fazer Rabelais pequeno. Entendeu? Rabelais pequeno não dá. Ele é um monstro da literatura francesa. Ele é maravilhoso. Ele também é considerado goliárdico por causa dessa coisa do vinho, dos prazeres do corpo, entendeu? Da bebedeira, né? Que ele trabalha através do mundo alterado, né? Pantagruel quer dizer mundo alterado. Então, nós acabamos fazendo uma pesquisa sobre os outros três livros dele, o terceiro, o quarto e o quinto. E aí o projeto acabou tomando uma amplitude muito grande e a gente resolveu dar um tempo, escolher melhor, selecionar, chamar mais dramaturgos, mais pessoas para escrever. E eu pretendo montar o Rabelais porque eu acho que é um autor maravilhoso, deslumbrante, que tem tudo a ver com a gente. Agora, Rosi, vocês estão em cartaz com o Almanac Brasil, tá? Maior sucesso e tal. Qual foi, o que que levou vocês a fazerem uma segunda peça e ficar a semana inteira em cartaz? É o mesmo grupo, não é? É o mesmo grupo, é o mesmo grupo. A gente acabou ficando 2 anos e meio nessa pesquisa, né? Então a gente ficou louco para fazer alguma coisa, entendeu? Junto com o espetáculo. Eu acho que a gente tem fôlego para fazer mais de uma coisa. Porque também você ficar com uma peça em cartaz muito tempo desgasta muito. Não é o caso do Almanac, que a gente estreou em janeiro. Uhum. Né? Foi uma peça assim, que a gente fez super rapidamente, em 20 dias a gente montou o Almanac Brasil. A gente já tinha algumas coisas levantadas, algumas músicas compostas pelo Pedro Paulo. O número da poesia ativa, a Ellen e o Gerson tinham inventado, encontrado uma argentina no Rio de Janeiro, que fazia isso num barzinho. Então vamos fazer a poesia ativa, que é o grande número do Almanac Brasil, né? E aí a gente, em 20 dias, nós tínhamos o teatro, nós tínhamos que estrear, a Joint entrou como produtora e nós fizemos. E como a Ifigônia a gente já tinha reencontrado praticamente uns 8 meses atrás, a gente entrou na jornada do Sesc de teatro. Vocês não confundem, né? Pois é, quer dizer, explica a gente como é que é. Você faz a Ifigônia à meia-noite, se não me engano? Eu faço a Ifigônia terça e quarta, às 21 horas e sexta à meia-noite. E o Almanac Brasil, quinta, sexta, sábado e domingo. Então, sexta-feira eu faço o Almanac e a gente vai correndo pro Teatro Paulista, pega... De repente não sai nenhum verso da Ifigônia, não tem o Almanac. Almanac pornô não tem? Não tem. É, né, que o pessoal sai do Almanac e fala assim, ah, que lindo, não tem um palavrão, que coisa tão bonita. Aí eu falei, vamos lá pra Ifigônia, né, que é... Sobre palavrão. O palavrão teve uma época que ele teve um papel, né, ele foi uma função, chegou a ser até uma bandeira na história do teatro. Tem a estética do palavrão. Exatamente. Depois ele caiu uma certa banalinha. Ficou até chato, ficou meio pertencendo a uma coisa, né? Que preconceituosamente as pessoas até chamam de teatrão. Ah, vai lá, bota meia dúzia de palavrões ou mais, 2 dúzias e dá certo. Eu quero saber em que sentido um grupo como o Grafite, que é um grupo que pesquisa, que estuda, que vai fundo, que tenta montar coisas mais originais, como é que é pegar o palavrão agora, nos anos 90, e utilizar o palavrão num espetáculo clássico, de montagem clássica. Eu acho que foi isso que incitou a gente. Quer dizer, a Ifigônia, ela representa, na verdade, os goliardos eram uma classe mesmo. Era um movimento muito forte. Isso existe desde 1100. Quer dizer, eu estou falando porque para nós, eu também não conhecia a goliardia. Né? A gente começa a estudar, a gente começa a ver, nossa, a gente não sabe nada, a gente não sabe nem os clássicos, nem o que veio antes, nem o que veio no meio. Uhum. A gente, na verdade, não queria montar Shakespeare porque todo mundo tinha montado Shakespeare.
Então eu falei, bom, o que, que nós vamos montar? Vamos descobrir alguma coisa aí no meio disso tudo? Quer dizer, foi de dentro para fora, era o prazer do grupo de montar determinada coisa. Exatamente, eu acho que o grupo acaba partindo muito disso, né? De uma descoberta, de uma pesquisa, que eu acho que acaba sendo uma tônica nossa, como o próprio Queneau foi também. O Queneau era um cara conhecido da intelectualidade, né? As pessoas nem eu sabia. Você vai ver o que você vai ver. Exatamente. E era engraçado, porque a gente fez o Queneau, que eram os exercícios de estilo, que era uma coisa maravilhosa, e muita gente falava, ai, que legal essa abobrinha, né? Um monte de abobrinha. Eu falei, abobrinha. Né? Para quem não sabe quem é o Queneau, é abobrinha. Para quem não sabe o que é a Ifigônia, com tudo que ela traz dentro dela, como o Jefferson falou, é o universo mental do Costinha. Entendeu? A gente deu muita risada. Vocês se preocupam com esse tipo de... De jeito nenhum. Não, eles botaram um monte de palavrão e montaram. É. Tem essa preocupação? Não. Se é abobrinha, se não. Rosi, você fica envergonhada de falar esses palavrões ou não? De jeito nenhum. Você fala uma boa... De jeito nenhum. Pelo contrário. Nem os ensaios? Não, a gente morria de rir. Era uma coisa assim que a gente começava a falar. Eu falei, gente, mas é demais. Tem uma música lá, uma música da Gueixa, que é uma coisa horrorosa, que foi uma das meninas. Eu acho pior até aquela música do que aquele monte de palavrão que a gente fala. É engraçado, porque cada um acha uma coisa... Não, eu acho que o mais pesado é isso aqui. Cada um acha que uma coisa é mais pesada no sentido... De você normalmente, normalmente não falaria isso, né? Quer dizer, quando você... O martelo cai na tua mão, você não vai falar uma palavra bonita, né? Você fala um palavrão. Então, a força do palavrão é muito grande, presente na vida de todo mundo. E falada dessa maneira, ela acaba virando uma poesia, porque ela é falada de uma maneira muito especial, entendeu? Mas não tem vergonha, não. Eu penso que eu estou falando Romeu e Julieta, porque ela é sonhadora, né? A Ifigônia, ela quer casar, então eu penso em Shakespeare, eu falo, ai, é como se eu estivesse falando Romeu e Julieta, entendeu? Rosi, eu uso isso. O Queneau, você vai ver, o que você vai ver foi a primeira direção profissional do Gabriel Vilela. Foi. E depois disso, vocês ficaram um tempo sem fazer nada, agora fizeram o Almanac Brasil, estão com Ifigônia. Já são o quê? 4 anos de trabalho? 4 ou 5 anos. 4 ou 5 anos. Vocês têm o grupo, o Circo Grafite, é uma coisa muito particular, que é o fato de ser um grupo sem diretor. É. Pior ainda. É um grupo sem segundo time, porque só tem estrela, só tem cacique, não tem índio. Bom, como é que é você fazer um projeto estético? Porque um grupo não é outra coisa que um projeto estético. A médio prazo, a longo prazo, já está a médio prazo, sem ter um cacique, sem ter um diretor ou alguém que tenha um projeto estético claro. É muito complicado. É muito complicado. Porque você sabe que ator brasileiro é muito burro, né? Um burro no sentido de achar que ele vai ficar em casa, que ele é maravilhoso, que o diretor vai bater lá e falar, ai, como você é lindo. Eu descobri muito tarde isso. Se eu tivesse descoberto antes, eu me produziria muito antes. Por quê? Você ficava em casa ali esperando e tal? Não, você sabe que a minha carreira sempre foi... Eu sempre tive muita sorte. Eu trabalhei praticamente nas melhores montagens, eu trabalhei nos melhores grupos, eu trabalhei no Mambembe, eu trabalhei no Ornitorrinco. E aí eu vi que a minha opção de vida tinha que ser a produção. Eu tinha que produzir. E realmente é muito difícil para um grupo de atores se reunir, porque o ator normalmente ele não tem um projeto. Você entendeu? A gente, na verdade, quando se reúne, fala, gente, o que nós vamos fazer? Pô, o Antunes faz isso, é tão lindo. O Gerald tem não sei o que lá. O Cacá Rossetti faz isso aqui. O Gabriel Vilela faz não sei o que lá. Nós temos que ter a nossa identidade, né? Não que isso seja inédito, porque muitos grupos já fizeram, né? O próprio Mambembe, quando eu entrei no Mambembe, era assim, era um grupo de atores que definia o que ele ia fazer. Mas o Calisto era um cara que, artisticamente, ele definia para onde ia o grupo. Eu acho que o grande problema do Brasil é que o ator, ele não toma o caminho dele mais rapidamente, entendeu? Para nós é muito complicado, Imar. Você é tem uma carreira complicado. Muito acidentada, né? Essa é a terceira vez que você é descoberta, né? Todo mundo diz, a grande Rosi Campos... É a terceira vez que você é descoberta. Você acha que isso tem a ver? Eu sei que o país não tem memória, que não tem... Mas você também, de certa forma, é um pouco, ou foi, descuidada com a sua carreira. No sentido que você é uma grande atriz, você sabe que eu ajoelho para falar de você... No palco. Também. E uma atriz grande. Para fora, você não tem nenhum dos trejeitos ou dos problemas das estrelas. Era uma caricatura que a gente fazia, era normal. Você fazia o Burrei, naquele ano que você ganhou todos os prêmios de curta, de infantil, de cinema, de teatro. Você fazia o Burrei, era normal ver você saindo de mãe o Bu para fritar um ovo pro marido do lado e voltava de novo. Quer dizer, você acha que esse certo descuido com a carreira não pode ter prejudicado? Ah, sim, completamente. Porque você, como pessoa pública, né?
Você tem que fazer esse lado da mídia, que realmente você tem que ter muito saco para fazer isso. E eu, particularmente, eu não tenho muito. Eu sou de uma geração, a gente foi criado para ser reconhecido pelo nosso trabalho, não pela minha personalidade. Porque uhum. eu posso ser uma pessoa absolutamente comum, como sou, e que ninguém vai se interessar por mim como pessoa. Eu acho que é um grande erro, porque atualmente você tem que fazer um tipo, né? Eu acho a Madonna bárbara. Para mim, eu acho que a Madonna é o exemplo da mulher que pega. Fala, o que vocês querem agora? Ah, eu pelada na revista ou eu na banheira? Aí ela faz isso, faz mais ainda. Ela vai além da mídia. Uhum. E, na verdade, se você pensar, mesmo no Brasil, não vamos comparar a máquina que existe nos Estados Unidos com a máquina que existe no Brasil, você tem que fazer isso. Você Mas quem tem que faz se vender. Tipo no Brasil, por exemplo? Que atriz faz tipo no Brasil, desse jeito que você está falando? Marketing. Que ou faz ao contrário, marketing. Quem não faz. Que faz. Não, um exemplo. Olha, quem eu acho que a Beth Coelho faz uma imagem faz. Legal Todos dela. Faz. A Beth Coelho faz uma coisa da musa. Tarara. Greta eu acho que Garbo. Sim, né? É, Greta Garbo e tal. A Cláudia Raia já é a coisa da vedetona, que faz falta. Todo mundo, todo país tem que ter as suas vedetes, não é verdade? Nós tivemos as nossas maravilhosas e agora nós estamos precisando de vedete. Sempre precisa de uma gostosona. Você acha que a Cláudia Raia é a número um em matéria de vedete? Eu hoje. Acho que a Cláudia, eu admiro muito a Cláudia Raia, ela é uma grande produtora. Ela é uma pessoa que batalha demais, que faz a televisão, que não é fácil fazer a Globo, ainda faz as produções dela e muita ginástica, está sempre bonita, sempre bonita. Eu acho que cada um faz isso da maneira que tem que ser feita. E realmente, eu acho que é um erro muito grande. É uma opção. Mas que tipo você faria, Rosi? Hã? Que tipo você faria, pois se é, tivesse menina, que fazer? Não, olha, Dia do Brasil, já a Regina. Gostosa já passou, né? Não dá. Eu não sei, eu acho. A engajada. Você é engajada. Atriz, menos, tipo, é? Eu sei, quem sabe? Né? Eu acho que eu sou mais. O que eu gosto, na verdade, o que eu gosto é de trabalhar com gente nova. Eu acho que a gente tem que ter uma paixão para fazer as coisas que não tem dinheiro que pague, não tem prêmio. Eu acho que a gente mesmo se premia. Você entendeu? Quando eu faço um trabalho que eu gosto, com gente que eu gosto, eu me dou todos os prêmios do mundo. Eu me dou as melhores críticas do mundo. Tanto que quando a gente fala de crítica, né, a gente não se... Eu acho que o crítico maior acaba sendo a gente mesmo. A gente sabe que a gente não trabalha nas melhores condições, nem de tempo, nem de grana, tal. Então, quando a gente estreia, a gente fala, puxa, podia ser melhor, podia ser assim. Quando vem a crítica, você fala, tudo bem, tá certo, o cara criticou isso. Não é uma coisa que pega você de sobressalto, porque a gente sabe muito bem em que condições que a gente fez esse trabalho. Mas você disse que não tem saco para a mídia, isso por quê? Porque a mídia não é competente, a mídia não... Não, eu acho que a mídia hoje em dia, a mídia vai atrás do que... Você tem que pôr uma melancia no pescoço, entendeu? Você tem que ficar lá no Colômbia, vestir preto, eu acho... Mas, Rosi, isso aqui é a mídia, você está aqui porque você é uma grande atriz. Ah, mas o Roda Viva eu acho diferente. Ah, que mas verdade. É mídia. Você fez média com a mídia. É, eu acho bacana. Você está falando de uma opção, parte da né? mídia, uma talvez, parte, mas não, não tudo. Não vou generalizar, porque, por exemplo, eu tenho... A própria Regina sempre deu um... Nossa, a Regina deu... Regina o quê? Echeverria, deu páginas para a gente no Estadão. Os jornalistas que conhecem mais a gente que faz teatro em São Paulo, porque as pessoas não podem se esquecer que a gente investe em São Paulo. Eu moro aqui, eu sempre morei aqui, eu sempre fiz teatro. Mas vocês viajaram para o exterior com peça, vocês pegaram um terremoto lá no México, um terremoto tão bacana. Ganharam prêmios também, vocês viajam para o país, com o Cacarrossel você viajou bastante. Viajei bastante, Alemanha, isso México. Foi suficiente para você ser conhecida em outros lugares? Você recebeu o convite para ir para a televisão no Rio? Não recebeu? Globo. Não, eu fiz a Regina Duarte. Regina Duarte. Né, que é a produção de São Paulo, adorei. Você acha que fica restrito a São Paulo esse tipo de Mas trabalho? Mas é porque eu não vou atrás, entendeu? É uma coisa que o ator ele tem que ir atrás. Não, isso que eu queria né? conversar é com você. Você acha que ele tem que ir atrás da televisão também? Não? Ah, também, também. Eu acho que também. E você tem que ter alguém lá dentro que queira investir em você. Entendeu? Quer dizer, na idade que eu tô, entendeu? É complicado, porque eu teria que morar no Rio, desestruturar a minha vida aqui em São Paulo, ter alguém que me queira. O Silvio de Abreu, quando escreve, ele acaba levando muita gente de São Paulo, né? Mas aí depende muito da pessoa. Eu acho que a televisão você tem que investir. Se você tem 20 anos, é bonita, é loira, hoje em dia é assim, né? Você está com quantos anos, Rosi, já que você falou várias... É? 39. Né? Então, eu acho que na minha idade já é uma coisa muito complicada, porque eu estou investindo cada vez mais em teatro. Né? A minha vida é cada vez mais em São Paulo. Eu estou, hoje em dia, com o processo do grupo se formando, se estruturando, a gente acaba ficando obsessivamente pensando em teatro 24 horas por dia.
Graças a Deus, entendeu? É a minha independência. É um preço que eu pago pela minha independência. Eu trabalho quando eu quero, a hora que eu quero, ninguém manda em mim. E dá para viver do teatro? Eu faço o que eu quero, isso é a melhor coisa do mundo. Dá para viver do teatro? Olha, esse ano que a gente está ganhando uma graninha legal com a Almanac Brasil, eu nunca vivi só de teatro. Infelizmente, é um erro. Eu acho que esse é o erro maior, viu, Amar? Você vivia do quê? Porque a gente tem que ganhar dinheiro com o que faz, né? Mas como você fazer para ganhar dinheiro com o que você faz? Hã? Você vivia do quê fora o teatro? Ah, olha, eu sempre trabalhei, eu sempre trabalhei em vários empregos, eu sou jornalista, eu fiz assessoria para Som Livre 5 anos, eu trabalhava com pesquisa na USP, eu sempre me virei, por exemplo, entendeu? Quem te via no Ubu, com a mãe Ubu, você estava em outro lugar de manhã, aonde você estava? Ah, eu fazia divulgação de peça de teatro, ia para as redações. Inclusive era engraçado, porque os caras não achavam que... Eu falava, olha, eu estou fazendo o Ubu, eu faço a mãe Ubu. Os caras, como você faz a mãe Ubu? Você está aqui todo dia? Eu falei, daí que eu estou aqui todo dia, eu não faço, não posso? Você vê que louco? É muito louco. Você não pode estar na redação e fazer um papel principal de uma peça. Agora, Rosi, por que, que você não ficou no Ornitorrinco? Porque o Cacá, quando a gente terminou o Bu, o Cacá estava montando o Doente Imaginário. E o Ornitorrinco funciona muito assim, entendeu? Para cada produção, ele chama um tipo de pessoa. E eu também não cheguei para o Cacá e falei, ai, Cacá, eu quero fazer o Doente Imaginário. Eu estava com o Gabriel já querendo fazer uma coisa alternativa, porque as peças do Ornitorrinco, graças a Deus, duram muitos anos, duram 4, 5 anos. Então chega uma hora que você fica cansada, né? Você fala, ai, meu Deus, quero fazer uma outra coisa. E eu já estava envolvida com o Gabriel fazendo uma coisa alternativa. Então, quando o Ubu parou, eu falei, ah, eu vou me dedicar um pouco mais a isso. Você descobriu o Gabriel como? O Gabriel não era conhecido, era um... Olha, eu conheço o Gabriel há muitos anos, quando eu fazia as radionovelas para Lintas. Nossa, a gente faz de tudo, né? Radionovela e tal. E o Gabriel é primo da Maria do Carmo e eu conheci, e ele fazia a produção e assessoria para o Sofredini. Quando você bateu o olho e começou a trabalhar com ele, você percebeu, intuiu que ele viraria o Gabriel Vilela 2 anos depois? Não, aí o Gabriel começou a fazer várias produções, né? E eu cruzei com o Gabriel de novo no Teledeu, no Festival de São José do Rio Preto. Ele estava fazendo A Falecida, que ele já tinha ganho vários prêmios com A Falecida. Teatro Amador. Teatro Amador, ele tinha ganho vários prêmios com A Falecida. E aí ele passou por mim, tinha até um circão lá, né? Ele falou, e aí, Rosi, quando é que nós vamos trabalhar junto? Eu falei, então vamos aí, tal, né? Vamos conversar. Eu gosto muito, eu sou uma pessoa meio maluca, entendeu? Eu vejo uma pessoa, eu tenho meio que um faro fino para isso. Tanto com ator, como... Eu acho que a gente tem que ter essa sensibilidade com as pessoas, entendeu? De achar que ali tem um potencial, tem uma pessoa legal, uma pessoa que pode trabalhar. E eu sentia isso no Gabriel. Alguém sentiu isso com você quando você estava no início da carreira? Como é que você começou? Ah, eu comecei por um acaso, né? Eu estava fazendo teatro... Aliás, a peça que você está montando. É? É. Prova de Fogo? É. Só que não podia ter esse nome, né? Porque a gente estava no meio da greve da ECA, era uma bagunça toda. E eu fiz, chamava-se A Resistência. Invasão dos Bárbaros. Invasão dos Bárbaros. Eu fiz, chorava muito. Eu não sei como é que eu fui ser atriz. Foi a coisa mais maluca do mundo. Porque eu gostava de cinema. Aí eu fui fazer jornalismo, mas eu assistia as aulas do Paulo Emílio o tempo todo. Eu ia para a EAD, acabava assistindo todas as aulas de teatro e tal. E aí fiz essa montagem. Quando o Sofredini precisou de alguém para substituir no Don Quixote, uma pessoa me indicou e a outra pessoa indicou a Roseli Silva. Mas eu cheguei primeiro. Né? Aí o Sofredini falava assim, ah, quer dizer que você fez isso? Eu falei, não, não fiz. Quer dizer que você faz aquilo outro? Eu falei, também não. Eu falei, o que, que você faz? Eu falei, ah, eu fiz um negócio aí e tal. Ele falou, então vou fazer um teste, vai cantar. Aí eu fiz um teste, cantei e acabei fazendo o Quixote, que era um projeto maravilhoso do Sesc, né? O que o Antunes faz hoje, o Sofredini fazia em 76. Que viria a ser o início do Grupo Mambembe. Exatamente. E era uma coisa de circo, não podia falar em circo naquela época. Ninguém sabia que eu fazia uma peça que falava... Por que não que podia? Era, porque era reacionário. Em 76, você não podia falar de circo de jeito nenhum. Era de segunda classe. Quinta classe. Quinta. Entendeu? Aí quando o Cacá retomou, quer dizer, o circo sempre teve e tal, mas quando ele retomou foi aquela coisa, eu falei, poxa, a gente fazia em 76, era um espetáculo deslumbrante, uma coisa maravilhosa, retomando toda a coisa do drama de circo, que o Sofredini fez um material enorme sobre isso, e você não podia falar, entendeu? Os intelectuais não iam, né? Porque sala de circo. Mas quando você fez a Prova de Fogo, em 77, e era uma coisa política. É. Só que você, na tua carreira, você não tem uma ligação clara com a coisa política, né? Não. A não ser quando você olhava as passeatas dos Correios, quando você atendia os telegramas. Eu trabalhava na fonegramia que eu olhava as passeatas lá de cima. Trabalhava o quê?
Na fonegraminha do Correio. Fonegraminha? O que é isso? É, você pega telegrama por telefone. Como é que era? Era um setor muito elegante do Correio. É, é verdade. Você fazia. Não é? Quem que trabalhava lá? Outras atrizes também, sim, né? Sim, Eliane Giardini. Nosso passado nos condena, Eliane. O que, que você fazia? Conta direitinho. Pra... A gente pegava telegrama por telefone. Era um setor elegante do Correio, porque você tinha que saber uma ou duas línguas. Era um serviço que você fazia 6 horas por dia, entendeu? E eu acho, por exemplo, quando eu vi mulheres à beira de um ataque de nervos, eu falei, ah, o Almodóvar, se o Almodóvar tivesse trabalhado aqui, é pinto perto do que a gente via na fonegramia do Correio. O que acontecia? Ah, eram 20 mulheres, uma mais louca do que a outra. Uma era bruxa, outra era solteira, outra era japonesa. Solteira é uma coisa boa. Não, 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 japonesa? As japonesas, era uma diversão. Eu me divertia. Eu fazia terapia, conversava com todo mundo, a gente comia muito. Você já viu 20 mulheres juntas? Só dá piração, entendeu? E os telegramas, como é que eram? Telegramas de todo, do que você puder imaginar. Mulheres dando fora nos namorados, até em espanhol, entendeu? Gente vendendo terra do Maranhão para italiano. Telegrama cifrado, tinha telegramas que eram em você num código, né? Telegramas para o presidente. Você, ah, não podia falar palavrão também. Tinha gente que queria falar um negócio lá para o presidente. Falou, não, aqui quem não, era o presidente? Aqui não. Quem era o presidente? Ah, não, 76, quem não era? 76? O Geisel. 76, 76. É, eu sei que dava muito rolo porque... A qualquer movimento que acontecia, as pessoas queriam se manifestar e a gente falava, olha, gente, não é assim. Para falar com o presidente, para mandar um telegrama para o presidente, você tem que ter o seu RG, tem que vir se identificar no correio. Quer dizer, você não podia fazer por telefone. Agora, era uma coisa muito divertida. Entendeu? E alguém vinha se identificar e tal, aí você vinha, não sabia. Vinha, lá embaixo vinha, na parte... Para mandar desaforo para o presidente. É, é verdade. Quando você falou em radionovelas para Lintas, o quê? A Lintas manteve por muito tempo as radionovelas... que era a Jessy Lever que fazia. Essas radionovelas eram mandadas para o Brasil inteiro. Então, você tinha uma equipe muito grande, o Negrão, o Castro Negrão, que era quem organizava tudo. Sofredini escrevia, vários autores. Eu fiz a Anitta Garibaldi. Novelão de rádio mesmo? Novela de rádio. Eu fiz a Anitta Garibaldi, eram 79 capítulos. Nós gravamos um mês no estúdio, com um elenco monstruoso, que era Batalhas, entendeu? E veio Francesco Zigrino, italiano, fazia o Garibaldi, eu fazia a Anitta. E eram maravilhosos, eram 79 capítulos e que iam para o Brasil inteiro. Hoje em dia não tem mais, são poucos, acho que no ABC deve ter alguém que está fazendo isso. Regina. É. Eu conheci você, você era divulgadora da Som Livre, né, Rosinha? Essa coisa toda que você fez, que você ficou trabalhando em outros empregos e ao mesmo tempo sendo atriz, era uma coisa de você se encontrar a sua profissão, a sua vocação ou um problema de sobrevivência? Não, era dinheiro mesmo, era dinheiro, só dinheiro. Porque o teatro, você sabe, você pode, quando você acerta com uma peça, você ganha muito teatro. É que as pessoas não descobriram que o teatro é uma indústria que dá muito dinheiro. A hora que eles descobrirem isso, tenho certeza que eles vão se colocar melhor em relação ao teatro, né? Quem então, descobrirem? Hã? Quem descobrirem? Ah, as empresas, entendeu? Os produtores, né? Os produtores, né? Quer dizer, os produtores acabam... Os patrocinadores, exatamente. Sim, mas produtor já quase não existe, né? Você deu a sorte, tirou a sorte grande e conseguiu um produtor. Porque geralmente a gente se produz. Ah, sim, eu sempre me produzi. A figura do produtor, como existia até a década de 60, isso ainda não existe mais. Mas o que falta para eles descobrirem o teatro? Eu acho que o teatro no Brasil ele não é visto como uma indústria. Porque... Mas também porque o teatro não se deixa ver como indústria. Não, ele é ele uma indústria. Ele não é tão aberto assim. Não, ele é uma indústria. É que, por exemplo, não dá para você competir com a televisão, não dá para você competir com a maneira como a televisão é colocada no jornal. Quer dizer, se o jornal não coloca o teatro como ele faz com a televisão, a gente também vai ficar sempre para baixo. Você acha que o jornal dá mais espaço para a TV? Ah, por quê? Mas por quê? É, porque tem que vender, né? Para a cabeça deles, a televisão vende mais do que o teatro. É. O interesse é maior do público em saber o que acontece. Claro, o cara vê você, sua carinha na tela, não interessa quem você, nem sabe quem é você, de onde você surgiu, você fica famoso em uma semana. Quer dizer, a mídia para o teatro é... É, a mídia para o teatro, existem aqueles jornalistas que são pessoas legais, que conhecem a gente, tarará, e tem essa moçadinha nova que não sabe quem é você. Então, é uma coisa complicada, porque o tratamento da mídia para o teatro, ele também tem que ter um up. Entendeu? Quer dizer, na verdade, o que o Cacá Rossetti faz é maravilhoso, porque ele vai em cima, não interessa. Você não quer me pôr, mas eu vou. Entendeu? Então, ele conseguiu sobrepor-se a... É, ele criou um outro marketing. Exatamente. Né? Ele criou um marketing em cima dele que é perfeito. E o teatro, tá certo, tem gente chata, tem peça não sei o quê. É um segmento como qualquer outro. Aliás, ele foi talvez o único que conseguiu
enfim, eu acho um fenômeno, o Cacá sem TV, né? Eu acho ele o homem mais inteligente do teatro brasileiro. Primeiro, porque ele é independente, ele não precisa ir para a televisão, ele tem um público dele. Você quer coisa melhor do que isso? Qualquer peça que o Ornitorrinco vá fazer, ele tem público. Ele conseguiu, a glória maior é essa, ele tem independência absoluta. Isso é que é maravilhoso, entendeu? Não precisa fazer comercial, não precisa não sei o que lá, entendeu? Ele vai lá e fala, meu produto é esse, está aqui. E ele mesmo fala, você tem que vender como você vende uma caixa de sabão. E o objetivo do Circo Grafite é esse? Você começar a firmar o nome do grupo com produções vender próprias? Vender a sua caixa de sabão? Sim, claro. E vender a nossa caixa de sabão. Rosi, isso que o João falou agora, você não acha que a maioria dos atores de teatro... Eu nunca ouvi isso, dessa história de teatro e indústria. Você não acha que... Como, a gente parte do princípio que televisão é indústria, cinema é indústria... O próprio pessoal que faz teatro não tem alguma coisa contra ser chamado de indústria? Não, acho que não. Aquilo que o João colocou? Muito não, pelo contrário. Eles querem mais é virar indústria. Querem virar. Não virar, não, né? Tô falando indústria, porque mas a gente ninguém, se ninguém coloca é isso, ninguém assume isso diretamente. A primeira coisa que me vem na cabeça é Imavap. Uma peça que conseguiu ficar 6, 7, 8 anos em cartaz, que é um absurdo aqui no Brasil. E que é maravilhoso. É maravilhoso, mas... E que existe um público para isso. Que exemplos mais nós temos? Eu claro, também, quando eu comecei anos, a fazer teatro, eu falava, ai, não, essas comédias, o povo só faz para ganhar dinheiro. Eu falei, tá certo, existe um segmento que adora, é uma comédia bem feita. Você vai para Londres, tem peça que está assim, 30 anos lá, e é uma comédia bem feita. Quer dizer, era um preconceito que eu também tinha. Hoje em dia eu não tenho, porque eu acho errado. Por que você acha que só as comédias estão conseguindo levar multidões para o teatro? Né? Tem a Imavap, tem Menomale, tem Porca Miséria, tem o Manac Brasil. E agora está uma onda. Está uma né? onda de comédia. É sim. A tragédia brasileira que faz com que a gente queira dar uma risada. Olha, eu um sinceramente vou falar para você. Eu acho uma pena que as pessoas não prestigiem os outros espetáculos também. Eu acho maravilhoso que a comédia esteja indo super bem. É, existem esses fenômenos, né? Eventualmente acontece de ter 3, 4, 5. É bom que uma comédia vá bem, porque o cara vai ver teatro e fala, ai, teatro é gostoso, eu vou ver outro. Então, toda vez que uma peça vai bem, as outras também vão, né? Porque você o teatro dá uma levantada. Você tem vontade de montar drama, alguma eu coisa tenho. Que saia da comédia? Eu tenho, eu tenho. Eu não gostaria de montar uma tragédia, porque eu acho que eu não tenho técnica para fazer tragédia. Eu sofro demais para fazer tragédia. Você entendeu? É uma tragédia, você tem que sofrer. Né? É, não, mas você tem que ter uma técnica. Se você morre no terceiro dia, você está capotada ali. Você falou que vocês pensaram em montar Shakespeare. Vocês pensaram em montar comédia de Shakespeare ou drama. Uma tragédia, drama? É, seria também uma comédia, entendeu? Sim. Mas quer dizer, você tende sempre mais para... A gente acaba tendendo sempre mais para comédia. Mas não é que seja... Eu adoro, por exemplo, eu adorei trabalhar com Hans Kresnik no Balé da Cidade. E o Hans até falou para mim, falou assim, como é que você pode dizer que você é artista se você não trabalha sobre um tema brasileiro? Eu falei, não vamos nem discutir isso aí. Né? Agora, o Hans Kresnik é maravilhoso, ele é um cara violento, eu adorei a violência do Hans, ele é um cara que viu o pai dele ser fuzilado aos 3 anos de idade, ele é um grande coreógrafo alemão. Violento como? No trato? Não, violento na estética dele. Não, ele é gentilíssimo, maravilhoso, adorei o Hans, ele carrega você no colo. Cara bem forte, inclusive. Ele tá lá no solo, ele pega em você, meu sabe aquele cara que fala, é assim que eu quero. É uma coisa, adorei trabalhar com o Hans. Agora o Hans, ele trabalhou o Zero, que ele pegou o livro do Loyola, e trabalhou no Balé da Cidade de uma maneira em que ele pegou toda a simbologia da violência brasileira e botou no palco aquelas coisas que a gente não... Sabe aquela coisa que você fala, ai não, pelo amor de Deus, eu não quero mais ver isso. E ele deu uma visão mais violenta ainda do que é a época de 70, quando foi escrito o romance do Loyola, entendeu? Agora, você percebe no diretor o sistema que ele trabalha. Isso é maravilhoso. Ele pega o símbolo da violência, vai extrapola, entendeu? E eu falei, ai, é isso que eu queria. Eu adoro ir no teatro e sair arrasada. Mas é uma coisa minha, entendeu? Às vezes o público não está preparado. O que você gosta de ver no teatro brasileiro hoje? Como espectador, você tem que te dá prazer? Eu gosto de ver tudo. Eu acho, a gente tem que ver tudo. O que você gosta? O que te dá prazer? O que te alimenta? Olha, o que eu mais gostei ultimamente foi As Boas. Que não Zé é nem Celso. É ultimamente, né? É, o Zé Celso Martinez Correia. O Zé Celso. Primeiro porque o Zé é um cara maravilhoso. O Zé é um ritual e você continua sentindo nele a força que ele tem, entendeu? Tirando o Zé, eu vou ver tudo, entendeu? Mas eu acho que o teatro hoje em dia está passando pelo problema sério de todas as artes. Eu acho que a gente não está conseguindo retratar o homem atual e o homem também não se vê retratado nessa obra de arte. Você entendeu? Eu acho muito difícil. Por isso que o teatro está indo por um lado mais estético.
né? Gerald Thomas, você gosta? Gosto. Adoro Gerald Thomas. Ele tem uma... Aí você fica bem deprimida, como você gosta. Hã? Imagina, eu morro de rir nas partes do Gerald. Ixi, Maria. Até no processo eu ria. Eu achava muito engraçado. Quando eu vi o Flash and Crash, eu falei, ô Gerald, você é clown agora? Você vai você fazer achou clown? Comédia? Flash and Crash? Achei muito engraçado. E morria de rir. E o público normalmente tem uma postura, vou ver Gerald Thomas. Não é, ele tira o maior sarro da plateia. E o Antunes? O Antunes eu gosto muito também. Eu acho que o Antunes é um cara que te dá instrumental para você trabalhar. Os atores que saem do Antunes, eles estão preparados. Né? Você pega um personagem, você está preparado para instrumentalizar isso. Ele te ensina... Primeiro você tem que ler muito, né? Porque o Antunes é muito exigente, né? E você tem que ter um preparo corporal muito grande. Eu acho que ele... Adoro o Antunes. Sou apaixonada por ele. Ele, o Gerald, entendeu? O Zé Celso. É porque são pessoas que têm um sistema, entendeu? É o que eu estou falando. Quando você descobre o sistema do cara, é mais interessante. Você é uma atriz obediente? O diretor manda, você faz ou você discute? Faço. Não. E você não quer, você não faz? Não, sabe que ensaiar enche muito, né? Hoje em dia eu já sou meio... tá bom. Você é meio índice. Eu falo, na hora eu faço, vai. Tá. Sai, corpo, sai, peça é pé. Você faz trabalho de corpo, como dizem? Olha, hoje em dia... Aliás, o nosso grupo, o Circo Grafite, é um fiasco, né? O Gerson tem 150 quilos, né? Ô, Rosi, nesse aspecto da preparação do ator, a gente... Nesses 15, 16, 17 anos de carreira, acho 17 já que você tem, é comum a gente ler sempre... A Rosi é um dos raros exemplos de atriz que não só interpreta, mas canta, dança, sapateia, estuda, né? Você está estudando Idade Média, 2 anos e tal... Que é? Você é mesmo um exemplo raro, quer dizer, ser um peixe fora d'água, né? Nesse sentido de preparação do ator? Ou... Não, olha, eu tenho a sorte que isso é uma coisa que salta aos olhos nas críticas. Não, que cantar no Brasil, né, imagina, é um absurdo, né? Um povo mais cantante do que o Brasil não existe. Mas é que as pessoas têm medo de cantar e não têm muita preparação, entendeu? Eu, como fiz, eu sempre fui afinada, sempre tive um bom ouvido, e calhou de eu trabalhar muito com o Sofredini, que sempre fez musical. Sim, e acabou sendo que a gente sempre cantou nas peças. Mas é muito difícil de montar musical no Brasil. Não, mas o nosso musical também é, né? Não é um musical americano, né? Que você... quer dizer, o Pedro Paulo é um cara muito requintado. Uhum. O nosso diretor musical, ele é terrível. Porque ele podendo complicar, ele podendo botar a minha voz lá em cima, entendeu? Ele não se... Não, ele é exigente mesmo. Para você ter ideia, o Lepato que a gente canta no Almanac Brasil, a gente ficou 2 meses ensaiando, porque são 4 vozes, entendeu? Ele dividiu tudo, então ele é muito exigente com a gente. Isso é maravilhoso, porque cada trabalho que você faz, você vai melhorando, entendeu? Bem ou mal. E a gente sempre cantou sem microfone, né? Aquela guela assim, entendeu? Eu sou muito exagerada, eu canto demais. Eu lembro que a gente fazia em quadras de colégio, aquelas quadras ventando de noite, aquela ventania, e a gente cantando, entendeu? Então, o esforço que a gente faz sempre foi muito grande, né? Agora, eu acho legal cantar. Eu acho... voz é uma coisa muito importante em teatro, né? Uhum. Eu não gosto de ver uma peça que você vê, a pessoa fala baixo, não sei o quê. Eu gosto de sentir muito a energia do ator. Você já fez cinema e foi premiada em curta-metragem, ganhou Kikitos, é isso? Kikito. Como é que fica essa coisa exagerada quando é obrigado complicado a ficar... concentrado ali. É o meu sofrimento na televisão, é esse também, né? Você acabou de fazer uma coisa com a Regina Duarte. Eu fiz com a Regina, aí o Del falava assim, menos, Rosi, menos, tudo menos. Eu fazia assim, não, menos, menos. Eu falava, ai, Del, mas não pode ter, não, menos. Eu falei, tá bom, Del, tudo bem. Aí você vai entender o barato da televisão, que é completamente outro. E é difícil, muito difícil para a gente fazer televisão. Mas tem barato? Na televisão? Você sentiu prazer? Olha, eu fiz muito pouca televisão, né? Eu fiz aquela horrorosa novela na TVS. Horrorosa por quê? Porque não deu embora, foi difícil fazer, foi uma experiência? Não, foi uma experiência. Eu não culpo o Silvio Santos. O Silvio Santos foi maravilhoso, deu carta aberta. Eu acho que o Avancini foi muito pretencioso. Ele queria já peitar, fazer uma novela de impacto, entendeu? Que a ideia era maravilhosa. A ideia era bárbara, inclusive você ter um núcleo... Você ficou entusiasmada para fazer... Todo mundo que foi envolvido pela possibilidade de São Paulo se abrir a produção, entendeu? Porque como a gente fica só com a produção da Globo, a gente acaba não tendo quer dizer, mais do que a novela, interessava a criação de um núcleo em São Paulo. E onde é que dançou? Por que que dançou? Por que que foi tão ruim? Eu acho que foi um problema, a produção era muito grande, a novela... Mas tinha dinheiro, o Silvio Santos deu dinheiro, deu, ou não? Deu. Então... Não deu ibope, né? Não deu ibope, era difícil de vender, porque você aquele sabe, nome já foi falar infeliz, de pobre né? No Brasil, os brasileiros não gostam mas muito. Mas o resultado era bom? Você gostava do resultado? Eu gostava no começo.
Eu achava interessante, porque ele queria fazer uma coisa meio de cinema italiano, a luz era diferente, a temática era interessante, entendeu? Mas para você, depois eu achei que foi ficando muito ralentado, aí o Avancini começou a editar 3 capítulos num só, a gente acabou não ficando com reserva. Então nós fomos trabalhando cada vez mais de segunda a sábado. As pessoas não têm noção do que é fazer novela. É uma coisa que você fica das 8 da manhã, fora a luta livre, que eu aprendi, que foi excelente. Adorei fazer luta livre, foi a melhor você coisa. Você já aplicou ou não? Não, não, não apliquei. O Avancini fez uma coisa nessa novela, que foi levar gente que nunca tinha feito televisão para televisão. E que a Globo hoje meio é meio um fenômeno que está acontecendo de pessoas jovens, modelos, bonitos, que estão indo fazer televisão e protagonizando as novas novelas que estão começando agora. O que você acha desse fenômeno? Você acha que pode sair uma geração de atores daí? Ou você acha que é uma barca furada? Eu acho que pode sair. Você não é do bloco de atores que é dos contra os modelos entrarem? Não, eu não sou, porque eu acho que quem é bom, existe uma seleção natural, entendeu? Quem é bom fica, quem não é, faz uma novela e vai embora. Agora, o cara não pode achar que ele vai para a televisão, que ele é loiro de olho azul, e que isso é tudo na vida dele. Se ele for inteligente, ele usa aquilo. E aprende. Mas você acha que a televisão tem esse rigor? O Maurício Matar é um bom ator, por exemplo. Vai embora? Olha, para o tipo do Maurício Matar, eu acho. A Globo, primeiro lugar. Primeiro, imagem. Se você é um cara bonito, está 80%, né? Se você pensar que as pessoas veem televisão pela beleza, porque no Brasil acontece isso, né? Ah, aquela menina é linda, que bonitinha, como ela é boa atriz. Ele não só a TV, como voto para presidente, por beleza. Exatamente. Quer dizer, existe, no Brasil, existe a ditadura e vão ao teatro também. É, por exemplo, eu com esse nariz não vou para a Globo. Agora não vou fazer plástica para ir para a Globo. Não, eu não acho. É verdade, gente. É verdade. Tem problema com o nariz. Uma amiga minha no Rio falou assim, não, você tem que fazer plástica. Eu falei, eu não vou fazer plástica. Entendeu? Eu não vou fazer plástica para ir para a Globo. A Globo falou isso para você? Não, uma menina que está lá. É. Uma amiga minha falou, você quer ir para a Globo, você tem que fazer. Eu falei, não quero, não me interessa. Mas na Globo ninguém nunca chegou para você, não, faça uma plástica. Não, de jeito nenhum, porque eu nunca fui convidada, entendeu? Mas eu acho que a coisa da beleza, realmente, você vê uma imagem bonita, eu fico apaixonada. Eu olho uma mulher bonita, um homem bonito, eu acho lindo. Agora, não é o que basta. Mas você para de se depreciar, porque você é uma mulher muito bonita. Pois é, querida. Na Itália... Você sabe disso. Beleza. Não, mas eu tô brincando. Eu acho o seguinte... que a televisão permite essa vinda dessas pessoas. Se elas forem inteligentes, se aplicarem, conhecerem a televisão, elas vão se tornar grandes atores. Mas você acha que o problema é que as preferidas são as baixinhas, isso, né? É. São poucas as altas, é não tem isso. Mas é o que é legal na televisão, por exemplo. A Malu Mader, ela tem um rosto super delicadinho. A Luíse Cardoso, quando eu conheci a Luíse, eu não acreditei. Falei, nossa, como ela é delicadinha, porque a televisão faz isso. Né? Então, quanto mais... A Regina Duarte, delicadíssima, linda... Fotogenia da Regina, você baba na fotogenia da Regina, entendeu? E é uma mulher super delicadinha. Você é fotogênica? Não, não acho. Não? Não. Você tem que ter queixo para ser fotogênica. E você sabe também. Mulher da Playboy, tudo bonitona, sem queixão. Aliás, queixo é fundamental em qualquer... Não é? Mulher nua é... Não é? Na mulher qualquer nua, mulher queixo não é. O queixo. Não, eu nunca reparei no queixo nenhum. Pode reparar no queixo. Rosi, é o seguinte, você fez pouca televisão, como você mesmo disse, no entanto, você tem uma frase aqui engraçada, foi dita há 3 anos, né? Uma coisa interessante. Televisão é imagem e seu universo raramente passa pelo talento. Como é que é isso? Como é que fica tudo isso com um rapaz bonitinho, que se souber aproveitar o talento? Existe a geração dos atores, que são os grandes caras, que fizeram televisão, entendeu? Que conhecem a televisão a fundo. Existe essa moçada nova, né? Eu não sou contra isso, eu só acho que Não tem uma moçada velha na televisão também, não? Tem. Que está vivendo os belos olhos azuis há muito tempo, ou não? Olha, acho que não, acho que a televisão já acaba... não tem uma força que talvez... Essa questão do talento, quando você diz que televisão é imagem e ela não... Ou seja, o talento não é a praia dela, isso quer dizer o quê? Que o teatro é... A praia do talento é o teatro? Como é que fica isso? Eu acho que o teatro exige sempre um pouco mais do ator, né? Exige uma preparação, exige um... A televisão, ela é mais fechada. Não vou dizer que seja fácil fazer televisão. O Lima Duarte é um cara maravilhoso, é um cara que sabe tudo de televisão, entendeu? Mas é difícil você querer que isso acabe, por exemplo. Não adianta eu falar, tem que ter talento para ir para a televisão. Não adianta, porque tem uma máquina fazendo gente.
Então. Você entendeu? O mínimo que eu posso pedir é que essas pessoas tenham consciência do trabalho delas e que elas se aprimorem e façam o melhor possível. Porque assim como você protagoniza uma novela num ano, no ano seguinte você também está na rua. Você entendeu? É uma máquina muito cruel. Mas você acha que ela deixa essas pessoas pensarem nisso, perceberem se tem talento ou não? Ou é uma coisa assim, um ritmo avassalador? Ah, eu acho que se você é chamado é porque existe um interesse em você, né? Eu acho que você, estar na Globo, é porque tem alguém atrás interessado em você. Ou na sua cara, bonita, enfim. Exatamente. Tem necessariamente você tem... na sua capacidade dramática. Exatamente. Você, Rosi, desculpe, por favor, nós voltaremos certamente a falar sobre televisão no segundo bloco. Tá. O Roda Viva faz um rápido intervalo e volta daqui a pouco entrevistando hoje a atriz Rosi Campos. Até já. Voltamos com Roda Viva, que hoje está entrevistando a atriz Rosi Campos. Ela faz o papel principal da peça Ifigônia, que está sendo encenada em São Paulo pelo grupo Circo Grafite. Lembramos aos telespectadores que, como esse programa foi gravado, não haverá perguntas por telefone. Rosi, no final do primeiro bloco, a gente estava falando sobre televisão. Aí encerrou o segundo bloco e tal. Você deu uma saidinha, conversou e a Rosângela disse o seguinte. Gostaria que você falasse a sua opinião sobre televisão, que você está muito boazinha. Afinal, você está sendo boazinha ou realmente a sua opinião sobre televisão é essa? Experimentar, que geralmente a gente ouve dos atores muita reclamação da televisão. Pelo você vê ritmo, televisão? Vê novela? Por ter que... Não, você mas vejo, graças a Deus, não vejo. Ah, por isso que eu não vejo. Ah, então agora... Já é uma opinião, graças a Deus, não vejo. Não suporto, não suporto, acho um porre aquilo. Ah, meu amor, meu bem, tem que... Eu não tenho paciência. Você algum dia gostou de novela e não gosta gostei, mais? Gostei, gostei do Que Rei Sou Eu. Quando é novela de época, quando é novela assim, eu gosto. Você acha os textos ruins, os atores são ruins? Não, o problema é da própria novela, né? Como é que você vai fazer um produto bom se você tem que escrever um capítulo por dia? Né? Não, eu digo assim, um autor tem que escrever um capítulo. Que controle de qualidade que você tem sobre isso? Nenhum. Aí você chega lá no quase uma peça por dia, Quase uma peça. Exatamente. Longa metragem por dia. É muito louco. Depois o seu personagem, ele começa de um jeito, vai mudando. Eu lembro quando na novela mudou, quando o Avancini mandou 30 atores embora da novela, que ele implodiu a novela. Ele acabou com a parte pobre para botar a parte rica. Matou todo mundo. Viu que pobre não funcionava. A gente falou, gente, morremos todos, fomos todos embora, não sei o quê. Aí ele botou a parte rica e ele perguntou para mim se eu queria continuar. Eu falei, não quero, já chega 10 meses de falando bobagem, não aguentava mais. Aí eu lembro que uma das mudanças era que eu tinha que beijar o Edson Celular. Eu falei, mas não tem nada a ver eu beijar. Aí ele começou a botar as mulheres peladas, a Isadora Ribeiro, coitada, se arrastando numa cachoeira, a Isadora veio toda lanhada. Eu falei, que isso, Isadora? Você, agora, esse negócio, eu tive que ficar pelada, porque eu tenho que dar audiência, né, Rosinho? Eu falei, você pela não pode, né? Ficar pela, eu não posso fazer isso. Então, jogar na cachoeira, eu afundo lá. Mas beijar o Edson Celular era a parte boa da novela? Não, porque estavam todas beijando o celular. eu ia ser uma a mais. Você não tinha nem exclusividade? Não tinha nem exclusividade. Eu falei, não, eu vou ser uma mais a beijar o celular. Rosi, o que seria legal fazer em televisão, então? Uma minissérie, um especial? Que você tem controle, os especiais, você entendeu? Tem controle sobre o quê? Controle sobre o teu personagem. Você sabe que ele começa de um jeito, que ele não vai é até o fim. Não é obra aberta. Você acha que é obra aberta, encheu, assim, esgotou ou não? Não, o problema da novela é a qualidade, como é que você mantém a qualidade na novela. Agora, eu não vou dizer, tem trabalhos maravilhosos em televisão, né? A gente não pode também... Eu acho que a televisão é o grande barato, é o que funciona 24 horas por dia. E a escolinha, professor Raimundo, você gosta? Ah, eu gosto, mas aí você tem que ser um cara, um comediante. Você é uma comediante. Você queria ser? Você queria fazer escolinha? Não, eu acho comédia. Qual a diferença? Comediante é o cara que ele vive aquilo, né? Ele vai ali faz um tipo. É o Golias, o tipo. Entendeu? Que é deslumbrante. Mas aí é ele, é a personalidade dele e que ele transou um tipo e que ele faz aquilo. Eu não, eu faço comédia, mas eu não sou uma comediante. Eu não sou entertainer, entendeu? Existe essa grande diferença, né?
Por exemplo, o Gerson de Abreu, ele é um entertainer, ele é um cara que você joga ali em qualquer canto, ele faz piada, fala de todo mundo, você entendeu? É uma coisa da personalidade que eu acho maravilhosa. É um bom humor que essas pessoas... Eu não sei aonde... Você imitou Isadora Ribeiro aqui? É. Você imitou Isadora. Imitou muito bem. Você imitou muito bem. Eu imito muito bem, Isadora. E aí Isadora falava assim, o Hans disse que eu já ultrapassei meus limites. E a gente falava, Isadora, é isso mesmo. E ela ficava louca da vez. Vocês estão me imitando, gente? Eu falei, não. Eu adorei trabalhar com a Isadora. Isadora é de um bom humor. A gente morria de rir, esforçadíssima. Ela falava, ai, Rosi, como é que eu faço aqui? Como é que eu faço ali? O tempo todo ela estava esforçada, interessada, entendeu? Por isso que eu digo, às vezes você não pode generalizar, falar que, ah, é uma pessoa... Não, eu conheci pessoas que nunca tinham feito teatro e que estavam fazendo a televisão com a maior boa vontade. Então, de repente, resulta legal, depende da pessoa. Você tem alguma outra imitação preciosa que você lembra? Não. Muito bem, Zetuária. Eu preciso me lembrar. Ô, Rosi, que comediante, ou que a atriz que faz comédia que fez a tua cabeça? Você é uma fã confessa da Dercy, que é outro personagem dela mesmo, né? O que te fez a cabeça? O que te atrai na área da comédia? Eu acho que uma das coisas que eu mais gosto é de você não ter vergonha de se expor ao ridículo, né? Porque a comédia, ela tem muito isso, né? Uhum. Então, eu não gosto muito das pessoas que são muito preparadas, que elas, sabe, escondem um pouco. Não, aqui eu não posso mostrar porque não sei o quê. Eu acho que a comédia, tanto a Dercy como a Nair Belo, a Hebe Camargo, entendeu? Eu acho que elas mostram muito o que elas são. Isso dá uma autenticidade para a pessoa que é maravilhoso. E você acaba se vendo muito naquilo, de uma maneira tranquila. O brasileiro é muito isso. Você, né? Nunca se sentiu ridícula? Eu sempre me sinto ridícula. Mas eu acho uma delícia. Você não tem medo do ridículo? Tem atrizes, por exemplo, que tem medo. Você tem consciência do ridículo, mas não tem medo. Eu acho uma delícia. Uhum. Todo mundo é idiota, né? Eu fui fazer o curso de clown e ele falava assim, olha, você vai mostrar a sua parte idiota agora. Porque o clown é isso, é o todo ridículo que cada um tem. Cada um tem o seu clownzinho, o seu idiotinha, que uma hora você coloca pra fora. Se colocar bem, meu amor, é maravilhoso, entendeu? Uhum. E às vezes você transforma defeitos em qualidade, né? E eu também não tenho medo por ele. Tem muita atriz que tem medo de ficar feia no palco. Uhum. Isso tem uma síndrome de atriz. Ai, não quero. Eu acho bárbaro você ficar um lixo, você andar... Você entendeu? Não tem... Não é isso. Você não tá no palco porque você é uma deusa. O que você não gosta? Porque parece que você tá topando todas. Não tem problema. O que te irrita? O que te tira do sério no trabalho? O que você não gostaria? É, de fazer. Ah, tem muita gente chata, né? Tem muito ator chato, acha que é o máximo... Acha que sabe tudo. Não, não posso dar nome, né? Se eu der nome aqui. A quem você está perguntando? Já deu nome para todo mundo. Não, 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 eu digo que o ator, normalmente... Chato tem direito. Não, também. O ator, quando vai fazer teatro, ele confunde muito. Ele acha que aquilo é terapia, que ele tem que ser ouvido. Não, não, a parte é muito difícil. Tem uma hora na tua vida que você tem que separar o emocional e o profissional. O teatro, ele não existe fazendo terapia. Você tem que ir lá porque você vai trabalhar. Botar o seu humor... que isso eu aprendi muito no ornitorrinco, que você tem que ter bom humor, não adianta. E tem muita gente fazendo terapia no teatro hoje? Tem. Sempre tem. Tu já fez terapia? Não, pelo amor de Deus. Tem medo? Nossa senhora, fica apavorado. Tem tanta coisa escondida assim? Nossa senhora, prato cheio. Bom saber. Não faço. Você já pensou em fazer, não? Não, eu não gosto. Tem medo? Ah, eu ia chorar muito, sabe aquelas coisas? Falar, ah, não, vou lá pra ficar chorando, falando de passar. Eu acho legal, todo mundo que faz terapia adora, acha o máximo, acha que ajuda muito. Você acha que funciona? Pra mim? Você acha que... Não, é que eu tenho medo. Eu tenho medo de terapia. Não, você acha que faz sentido ficar lá falando coisas, daí você fica mais legal? Você acha que faz sentido? Eu acho que se todo mundo se dá bem, se você tem um problema muito sério, muito específico, você vai lá e fala. Agora, o palco é uma terapia muito grande, né? Porque o que a gente fala de bobagem, de idiotice, bota pra fora ali, eu dou graças a Deus de fazer. Eu acho que seria louca se eu não fizesse teatro. Você acabou de falar que chega um momento da vida em que você tem que separar a análise do palco. Não. Você não tá fazendo isso? Não, o que eu tô falando é que o teatro, como ele tem toda essa coisa de você jogar pra fora, de você se comunicar, ele acaba sendo uma terapia. Entendeu? Porque às vezes você chega lá, ai, tô magoada, tô chateada, não sei o que lá. Aí você faz uma peça gostosa como a Almanac Brasil, entendeu? Uhum. Que as pessoas se divertem. Você acaba entrando em outra sintonia e acaba, entendeu? Sublimado. Legal, melhor do que quando você chegou. Todo mundo que faz teatro acaba falando isso, que você acaba jogando os bichos pra fora. Sempre no psiquiatra é só monólogo, né? É. Só você ali. É. Quem sabe? Rosi, você tem medo de fracassar no teatro? Não.
Não tem esse fantasma do fracasso. Você já se sentiu fracassado alguma vez? Não, de jeito nenhum. E crítica? A crítica? Não tem, é o que eu falei. Eu acho que a crítica, hoje em dia, além da crítica não levar o público ao teatro, que seria o maior medo que a gente poderia ter, por exemplo, quando Você Vai Ver, o Nelson de Sá acabou com a gente no Você Vai Ver. Puxa eu, vida! Acabou. Eu, se eu lesse aquilo ali, eu implodi aquele... Entendeu? Mas eu achei uma maravilha. Eu não sei como é que o crítico se coloca em relação ao trabalho, né? A gente fez um trabalho em que a gente envolveu 30 pessoas da CMTC, a gente conseguiu um ônibus que não tem dinheiro que paga. Nós não tínhamos um tostão, entendeu? E dinheiro também não quer dizer nada, se você tem ou não, né? E fizemos, e ele é um direito que ele tem como crítico de achar o Mas horrível. Isso aí já não é um pouco de autoindulgência? Não é um pouco de autoindulgência? Ah, foi tão difícil, conseguimos um ônibus, não tivemos dinheiro, não sei o quê. Não, eu não trabalhei com patrocínio. Teatro, não tem nada não, a ver com pelo isso. Contrário. Ele é uma boa peça. O meu teatro, ele é feito sempre sem patrocinador. Eu não fico esperando patrocinador de jeito nenhum. Eu digo porque você falou que a peça assim, era boa. Ah, eu tô querendo patrocínio. Não tem patrocínio. Não, Rosinha, eu tô dizendo o seguinte. Quando você falou da peça, você não entendeu porque o Nelson... esculhambou com a peça, você disse, deu uma trabalheira, conseguimos um ônibus, juntamos tantas pessoas, não sei o quê. Mas isso não tem nada a ver com a peça, ou seja, o sujeito que vai ao teatro, ele quer ver uma boa peça. Certo. Se foi difícil ou fácil arrumar um ônibus, juntar as pessoas ou não, interessa, não tem nada a ver. Interessa. E no fundo, quando você se defendeu agora sobre o que disse o Nelson, você só falou disso. Não falou, não, a peça era boa porque era boa, por isso, por aquilo. É, não, eu tô só citando porque é o que eu te falei, a gente tem noção do que a gente faz. Uhum. Embora você nunca saiba se aquilo vai ser um sucesso ou não, isso é impossível. Não dá. Você vai ver, a gente fez, ai gente, tudo bem, vamos ficar um mês em cartaz, vai, vamos ver o que vai dar. De repente ficamos meses em cartaz, foi super premiado. É, o teatro tem isso, é uma coisa muito louca. Você não tem previsão de quando vai ser sucesso, de quando você vai ganhar dinheiro, entendeu? Você pode, às vezes, gastar milhões e não ganhar nada. Mas com a experiência que você já tem 17 anos de palco, o grupo também trabalha junto há tanto tempo, vocês não têm um desconfiômetro que fala, vamos montar Ifigônia, que isso aqui vai dar pé. Mas, não, eu acho que o Almanac Brasil é mais isso, né? Porque o Almanac Brasil é uma coisa mais... Vocês sabiam que... A gente imaginava que com o Almanac... Você tem que ter isso muito deliberado na tua cabeça, Rô. Se você não pensa, assim, eu vou ganhar dinheiro com teatro, eu vou pegar uma comédia, eu vou pegar esses atores, eu vou estraçalhar, você não ganha. E às vezes também não funciona. Exatamente. Você acha que também não funciona. É uma coisa muito imprevisível, muito louca. E às vezes você tem um investimento, por exemplo... O Almanac Brasil foi feito em 20 dias. E a gente estreou assim, falou, ai meu Deus, 20 dias, que horror, que foi não tivemos feito em 20 tempo. Dias, Rosi? E faz sucesso, aí você estuda 2 anos, tarará, tarará, bota uma peça em cartaz e ninguém quer ver. Uhum. Você entende? Então é muito difícil, não existe uma regra, uma previsão, não existe. Não, você pode ter dinheiro, pode não ter dinheiro, é muito louco. Sair do teatro um pouquinho? Você estudou, você fez ECA, jornalismo, nos anos 74, 75, 76, por aí. No início desse programa, você fez uma crítica bastante contundente à mídia, que a mídia não tem critérios, foi isso que eu entendi direito, que ela está mais preocupada com as coisas que impressionam do que com o valor real das coisas. As pessoas que estão no comando da mídia hoje em São Paulo, pelo menos nas editorias, foram seus contemporâneos, foram seus colegas. Eu queria que você falasse um pouco desses colegas, como eles eram em 74 e 75 e como é que você hoje mantém essa relação com eles. Quem foram seus contemporâneos? Foi o Caio Túlio. Caio Túlio Costa. Matinas. Matinas Suzuki Júnior. Silvia Popovic. A Terezoca, que está na... Terezoca? Tereza Pinheiro. Tereza Pinheiro. Ai, tanta gente. Era uma turma bárbara. Era? Arrigo Barnabé, era uma turma pesada. E... Já, a gente estudava Trotsky escondido, a gente tinha um grupo, o Caio Túlio é de Tupi Paulista, né? Uh-huh. A gente tinha um grupo de teatro, e o Caio também fazia teatro, e a gente montou essa peça porque a gente se preocupava com essas coisas, tinha muita coisa da liberdade e luta, né? Você era libelu? Não, não era. Não era porque eu tenho inconsistência ideológica. Você era qual? Você era qual? Hã? Qual que você era? Eu não era nada, né? Porque eles achavam que eu não tinha consistência ideológica. Uhum. E aí, mas eu fiz a greve, adorei, achava lindo, ia pra Poli, fazia passeata. Foi a coisa mais bonita que eu fiz na ECA, foi a greve da ECA. A gente trabalhou que nem os dementes naquela época. Com essas pessoas com quem você frequentava, você percebia alguma coisa que viesse a dar no que é hoje essa mídia como você conhece? Não. Você mantém contato com essas pessoas? Não, não são pessoas que eu mantenho contato. Eu faço, às vezes, alguma... Eu até falava para o Matinas, eu falei, pô, Matinas, a gente para vir aqui na Folha agora precisa botar uma grife, botar um sapato não sei o quê, porque aqui é tudo uma elegância agora, virou um desfile de modas, aqui a redação da Folha, ele ficava meio...
meio bravo. Mas é que entrou uma moçadinha nova, que é meio aquela coisa do... eu lembro que eu fiz uma vez a divulgação do Laerte Morrone e não puseram uma linha sobre o Laerte Morrone. E o editor falou, não quer o Laerte Morrone. Por que esse tom meio irônico? Você já falou duas vezes em moçadinha nova. Não, é porque eu acompanhei, quando eu fazia a divulgação antigamente na Folha de São Paulo, eram jornalistas mais velhos, 40, 50 anos, era todo mundo que tinha acompanhado, que conhecia todo mundo. De repente a Folha veio com aquele esquema de botar gente jovem, né? Não teve, e não é só a Folha, assim, não. Mas é uma questão geral, de faixa etária, né? Ou uma questão de qualificação? Prepara, você acha? Eu acho. Esse é um preconceito. Bom, o Paulo Otran dizer que tem repórter que chega lá e fala, o senhor faz teatro, Paulo Otran fala isso, né? Existe uma necessidade, você como jornalista, você tem que saber, você vai entrevistar um cara, você tem que pelo menos se interessar, saber quem você é a pessoa. Você acha que ele chega no Paulo Otran e pergunta, como é o seu nome, por favor? Tem gente que pergunta, é um absurdo. Como o senhor começou em teatro? Né? Como o senhor começou em teatro? É uma síndrome que existiu, eu não sei como é que está agora a imprensa, entendeu? Mas se não fossem pessoas como você, como a Rosângela, e como muitos, como o Guzik, como pessoas que mantêm o teatro num nível legal, a gente estaria fora, entendeu? É uma coisa absurda. Porque mas aquele espetáculo era muito bom, Rosi. Eu realmente não fiz nada, eu só fui lá e fiz uma matéria, entendeu? Mas era é uma muito força bom muito grande, espetáculo. Né? Era realmente estava você mesmo no diz, da tarde, os críticos não levam nem tiram Ô, Rosi, o público do teatro. Você no primeiro bloco, você falou que era preciso que o teatro fosse encarado como uma indústria e as pessoas haveriam de descobrir que ele é uma indústria. Aí, nesse segundo bloco, você... não diria que demoliu, mas enfim, criticou duramente a televisão. Só que a televisão é uma indústria, ou seja, as pessoas descobriram que a televisão é uma indústria. Ou seja, guardadas as proporções, fizeram, de certa forma, o que você quer que se faça com o teatro. E hoje, a indústria brasileira da televisão é uma indústria muito competente. Ela exporta Exatamente. Produtos, etc. Exatamente. Você acha que ela não tem uma... Ela exporta produtos não, de uma qualidade? Não, eu acho maravilhoso. Acho que tem coisas maravilhosas na televisão. Eu não estou tirando o mérito. Eu acho a televisão maravilhosa. Ela tem que ser melhor usada. Não é? E melhor aproveitada. E você usar, quer dizer, tem muitas pessoas que são anônimas, que eu, você, e elas podem, essas pessoas podem aparecer na mídia também. Eu acho que antigamente, por exemplo, a gente não fazia nem divulgação. O jornalista ia. Eu lembro que a gente estreava, o jornalista ia. Hoje em dia, se você não vai, não pede, pelo amor de Deus, reza, ajoelha, dá um release, a foto, taraná, o cara não vai atrás. Criou-se um pouco essa mentalidade de que você tem que ir... Se você não chega lá, o cara também Talvez não vem. Talvez porque os meios de comunicação têm se tornado mais seletivos, não no sentido da qualidade, mas no sentido do volume. Exatamente, de também. Eu acho que entendo esse lado. A televisão manda essas coisas todas. A televisão tem um esquema eficiente de remessa, de informações para o jornal. Não dá para você, né? Então, o cara espera do claro, teatro, a mesma coisa. Claro, o cara fica lá, é muito mais fácil, entendeu? Mas eu não acho, não é uma crítica que eu estou fazendo. Estou falando que antigamente, realmente... Existia um interesse, porque talvez as coisas nem chegassem muito. Porque o cara tinha que ir à TV também, né? Agora exatamente. Não, a TV manda tudo, toda hora. Eu acho hora. Que a televisão tem coisas maravilhosas. Tem programas na televisão que eu adoro, entendeu? Você faria humor na TV? Você gostaria de fazer humor na TV? Ah, eu gostaria. A Praça é Nossa? Ah, não. Não, porque a Praça é Nossa é o que eu te falei. Você tem que ser um personagem muito bem elaborado para fazer aquilo. Você vê que só lá só tem tipos, né? É tipo, você tem que ser um tipo. Voltando um pouquinho a Ifigônia, você chegaram a pensar em apresentar a Ifigônia ao ar livre, em público, Pensamos. Em praça, em rua, etc? A gente pensou, porque a gente não tinha teatro, né? Quando a gente acabou a jornada do Sesc, a gente falou, bom, vamos fazer aonde? Ah, vamos fazer uns eventos, de repente tem uma festa, não sei aonde, a gente vai lá e faz. Mas a gente resolveu se estruturar e apresentar a Ifigônia no teatro mesmo, direitinho. Não Mas sei o que pensaram, seria, né? Vocês pensaram em rua porque não tinham... local ou porque, de não, repente, a gente pela achou origem que seria legal, espetáculo... A gente achou que seria legal fazer. Mas para você ir para a rua hoje em dia não é fácil, né? É um esquema também, tem que ter uma estrutura legal para você ir para a rua. Senão você também não consegue. Cinema, Rosi, você fez curtas, né? Eu Foi adoro premiada cinema. Com isso. Como é que você... Não tem, né? Não tem cinema. Não, agora parece que está ensaiando uns passinhos. Eu adoro cinema, acho maravilhoso. Fui muito a rainha dos curtas, fiz muito curta na ECA... Eu acho delicioso fazer cinema. Não tem um ator de teatro que não babe para fazer cinema. Pena que não existam muitas produções. Esse ano que vai ter um pouco mais. Você acha que tem que ter uma lei uma lei do governo de apoio a essas manifestações culturais, ou seja, o cinema, o teatro, de certa forma? O normal seria isso, né? Mas eu, num país como a gente, como o nosso, eu acho que esperar é o último verbo que você tem que usar na sua vida. Mas e as pessoas nada. Que dizem que... Como você mesmo disse, o teatro tem que virar uma indústria. A indústria, em geral, não tem não, que ter eu tô apoio falando, do governo. Eu tô falando, quer dizer, ela não tem que cair no mercado e...
Eu estou falando da indústria no sentido de que o teatro é rentável, muito rentável, entendeu? Quer dizer, quem se dá bem com o teatro ganha muito dinheiro. Então, eu acho que... Quer dizer, o próprio cinema brasileiro, que não tem subsídio nenhum, né, ele também pode ser rentável. Isso depende de uma ideologia que daqui a uns 100 anos eu acho que a gente vai estar chegando lá, entendeu? Agora, por enquanto, você não pode esperar nada. Você tem que fazer do jeito que você pode. E a gente produz, viu? Produção não é problema para o teatro. Sim, mas você acha que tem que ter um incentivo do governo? Tem que ter o grana? Ideal seria que tivesse. O ideal seria que tivesse. Por que tem que ter? Todo país que é organizado, que as pessoas não passam fome, existe uma verba, um orçamento que é dirigido para isso. Entendeu? Mas aí as pessoas não passam fome? Aí as pessoas não passam fome. No geral, né? Não passariam fome. Agora, com os problemas que nós temos aqui, nós não podemos esperar subsídio. Até já teve essas leis Sarney, essas leis que as pessoas se aproveitam e conseguem um patrocínio e tal. Eu acho legal você fazer isso. A gente mesmo, quando existiu o Inacem, existiam verbas destinadas. Era um órgão cultural, um dos primeiros que acabaram, né? Quando o Collor entrou, ele acabou com todos esses órgãos. Mas o Inacem dava dinheiro e a gente fazia viagens. Tanto que eu fui para o Acre, imagina, fazer um teatro no Acre, né, em Rondônia. Tinha um roteiro centro-oeste, tinha um roteiro norte-nordeste, que era uma preocupação de levar o teatro para o Brasil e também, no Mambembão, pegar as peças que estavam lá e trazer para São Paulo. Você foi com que peça? Eu fui com Gil Vicente, Mais Quero Asno, do Sofredini, Mais Quero Asno Que Me Carregue, Cavalo Que Me Derrube. Não é um pouco comodista essa posição de ficar esperando o governo dar dinheiro? Claro, não tem que esperar nada, você não pode esperar isso. E por que os empresários não reconhecem no teatro uma indústria, não reconhecem um investimento, não indústria? Claro que para o empresário, ele vai ter 400 pessoas por noite, é muito mais interessante ele investir na televisão, não vou tirar... Sim, mas nem todo empresário tem dinheiro para chegar na TV exatamente, e bancar. Exatamente, exatamente. E por que o empresário que se encaixaria perfeitamente como financiador de teatro, por que ele não vai? Não, olha, eu nem posso dizer para você que hoje em dia existem muitos empresários que fazem isso. Até gostaria de agradecer, a gente só consegue fazer as montagens porque você consegue pano de um, você consegue uma verba para o tijolinho de outro, entendeu? Eu acho que à medida do possível, os empresários estão se interessando. Mas como é que é buscar o patrocínio? Como é que, que em geral, eles do recebem empresário vocês? Quando você vai buscar um patrocínio? Olha, eu particularmente, eu nunca fui muito, mas eles acham que a volta não é tão rápida. Não é tão rápida como a volta de um programa de televisão. Você aplicar o dinheiro... Como uma publicidade, uhum. Você entendeu? Aí, ao mesmo tempo, existem patrocinadores menores que acabam achando legal que ali tenham 400 ou 800 pessoas por noite e fazem esquemas alternativos. Esses caras querem nomes famosos, querem Tônia Carreiro, querem também Fernanda tem, Montenegro. Também tem muito isso, tem muito isso. Você ouve muito esse tipo de coisa? É o que eu estou te falando, eu nunca fui muito atrás, entendeu? De verbas grandes, porque normalmente quando um cara é muito famoso, ele vai atrás de uma verba muito grande, uhum. Tipo uns 400 mil dólares, 500 mil dólares, entendeu? É mais fácil para um cara famoso conseguir, mas hoje em dia não está fácil para ninguém. Quanto custa uma produção do seu grafite? E Figônia? Em média, se você pensar em Figônia, a gente teve uma grana do SESC, a gente colocou é uma produção pequena, 4 mil dólares, 5 mil dólares, porque a gente já teve uma verba... Todo mundo trabalhando por porcentagem, ninguém recebendo, né? Ninguém com salário. Atores, não, é tudo cooperativado, não tem jeito de você pagar... fazer um salário, a não ser que nós tivéssemos uma verba. Vocês fazem o quê? Dividem? É tudo em porcentagem. Entendeu? É um esquema que você faz. Prejuízo também? Despesa e... Prejuízo seria meu, do Rony e do Pedro Paulo, que a gente que produziu. Uhum. Como produtor, nós estamos na cabeça. Então, você como produtor, se der certo, deu. Se não der, a gente investiu um dinheiro que não retornou ainda. Então, nós estamos esperando ter uma afluência legal de público para a gente recuperar essa grana e poder fazer, investir em várias coisas, né? Você já teve bons resultados com essas Almanac peças já tá que você dando deu? Almanac. Quanto tempo o Almanac está em cartaz? A gente estreou em janeiro. O Almanac está lá no Teatro Hilton, que é um bom teatro também, todo mundo gosta de ir. E o Almanac tem uma estrutura legal, tem a Joint, que é a produtora, então a gente tem um respaldo maior, né? E está indo bem, é um sucesso, graças a Deus. Então, pela primeira vez, está dando para dar uma grana, mas também não é nada de... Você continua fazendo outras coisas, né, Rosi? Você faz muito publicidade. Faço. É gostoso fazer publicidade? Você gosta? É legal? Eu gosto. Quando o texto é interessante, quando a campanha é boa, você se sente estimulado. E principalmente pela grana. É uma grana que você recebe... O que você fez mais recentemente? O que mais você mais gostou de publicidade? Eu fiz o Mon Bijou.
Fiz o Brastemp, a primeira campanha da Brastemp, que, foi um que já era um sucesso na agência. Né? Quando a campanha pega na agência, ela pega direto. Né? E quando o texto é interessante, você se sente, você vai fazer o teste e você fala, ai, que bárbaro esse comercial. Entendeu? Quando o texto é engraçado, interessante, é divertido. Eu já vi você até em campanha, vi num cartaz do Nordeste, a campanha contra Hansen. Ah, assim, tudo. O que a gente não faz? Vende sardinha, vende sabonete. Você já foi a garota Bradesco? É uma liquidação anual. Hã? Você já foi a garota Bradesco? Eu fiz um negócio que tinha um display, assim. É. Olha, até tinha que escrever, Aymar sabe, né? Minha mãe... tinha um display bárbaro, assim. Não, display. Ah, o display do Bradesco. Era do Bradesco. Era engraçado. Como é que era? Conta aí pra nós. Era um display enorme que eu fazia, uma bailarina russa, a Anna Pavlova, que eu me jogava do 35º andar. E foi um filme muito legal, tinha helicóptero, era uma loucura. Um frio do cão, de madrugada, eu com roupa de bailarina, pulando pra não ficar doente. Me jogando de um trampolim, joguei 40 vezes, no dia seguinte eu não andava, né? O povo também vê lá, acha que é lindo, né? Mas 40 vezes eu me joguei de um trampolim. Um cara me agarrando assim pra não cair lá de baixo, uma beleza. O helicóptero rodando. E aí eles fizeram um display em tamanho natural que foi pro Brasil inteiro, pra todas as agências do Brasil. Que você entrava na agência? Entrava na agência e já tava lá, de cara, assim. Eu queria voltar um pouquinho àquela questão da autoindulgência, porque... algumas semanas atrás, nós entrevistamos aqui no Roda Viva a Bárbara Heliodora. E ela falou muito de que o teatro brasileiro era muito autoindulgente, ou seja, eles se desculpavam muito com as dificuldades. É difícil encontrar teatro, é difícil ter verba, é difícil fazer a montagem, é difícil encontrar um texto. Então, olha, desculpa, mas o máximo que eu posso fazer é isso. Você, de certa forma, quando se referiu, voltaria ao mesmo assunto, à crítica do Nelson, a primeira reação que você teve foi essa. Ah, mas foi tão difícil e tal. Você acha que, em geral, a classe teatral... é autoindulgente, ou seja, ela não tem... A classe esse apuro. Mas eu não sou, eu nunca precisei mas de ninguém. Mas você reagiu assim? Não, eu nunca precisei de ninguém, eu nunca fui atrás de ninguém, o patrocinador nunca veio atrás de mim. Não, mas você não entendeu, quer dizer, não é que não tem patrocinador, é que algumas coisas são muito difíceis. Sei. Então, quando se consegue montar, a postura é um pouco essa, olha, não deu para fazer melhor porque não havia condições, foi só isso. Não, eu concordo com o que ela disse. É, desculpe a nossa falha. Pode, alguém pode falar isso, mas eu estou dizendo para você acha que ela, em geral, é a classe teatral, é um pouco assim? A classe teatral pode ser. É, às vezes fala, isso é bobagem. Se você acha que o seu trabalho é bom, e se você consegue montar o seu trabalho, eu acho que não tem que ter autoindulgência nenhuma. Pelo contrário, entendeu? Seu trabalho é bom, você está ali, você conseguiu. É uma loucura você fazer uma peça de teatro no Brasil, e é uma delícia. É o risco que eu quero correr. Você entendeu? Eu sei porque eu li a matéria da Bárbara Heliodora. Até concordo, tem gente que chega, ai, não consegui dinheiro. Não tem que pensar assim, é o que eu estou te falando, entendeu? Se você esperar que você vai ter um respaldo, você esqueça, não vão, ninguém vai te dar respaldo. Você, alguma vez você... Então você tem que ir que nem um leão para fazer as suas coisas, senão você não faz nada. Alguma vez você estreou e caiu a ficha depois da estreia de que o que você estava fazendo era muito ruim? Não. Nunca? Você nunca fez nada ruim? Não. E nunca ninguém, todo mundo dizendo, tá ruim, você não? Não, a gente tem uma autocrítica terrível, né? E nunca você fez uma coisa ruim? Não, não. Você pode até ficar inseguro, né? Com pouco tempo, de repente, no próprio Almanac Brasil, a gente fala, ai, gente, que será que é? 20 dias, será que o público vai gostar? Será que tá muito não sei o quê? E a gente, como tinha uma expectativa de estudo muito grande, de repente você faz o Almanac, é uma coisa muito simples. É um roteiro simples, é uma coisa gostosa, divertida. A gente queria revolucionar o teatro. Você entendeu? Que é um dos grandes problemas da gente. A gente tem uma pretensão muito grande, mas não dá para você revolucionar o tempo todo. Né? Eu acho que você faz uma Macunaíma e depois de 10 anos ainda não surgiu, ou 20, você ainda não consegue fazer uma coisa que a sociedade toda estremeça com isso. Que o ideal é isso. Eu acho que o teatro, ele teria que ter essa coisa revolucionária que ele teve em alguns momentos, acompanhando uma sociedade revolucionária. Agora, uma sociedade chata como essa. Entendeu? Você... quer fazer um teatro revolucionário? Não, não revolucionário. Eu quero entender esse homem do final do século. Entendeu? Eu quero que a minha arte reflita esse homem de final de século. Eu acho que nós não estamos conseguindo. Pois é, você acha que o Luiz Figoni faz isso? Por que você acha que não está se conseguindo? Você já falou outra vez isso, que as peças hoje não estão conseguindo refletir. Porque as peças não têm impacto. Você vai ver, você acha falta bonitinho, texto, você acha engraçadinho. Autores? Autores? Faltam autores? Falta... Eu acho que falta tudo. Falta acho tudo. Que falta contra o que lutar também, né? Por tempo da ditadura que tinha grandes peças, grandes montagens, não tinha? É, nós mas agora a gente está cheio de enredo, né? Enredo é que não falta. Com toda nós tínhamos um inimigo declarado, mas nós temos muitos inimigos, é que a gente esqueceu desses inimigos, né?
Nós temos muitos inimigos ainda. Quem são esses? Não, eu digo, existem a própria corrupção, a própria violência. Eu acho que a gente camufla muito, né? Parece que está tudo bem, você abre o jornal. Eu lembro que há uns 5 anos atrás, eu abri o jornal e falei assim, não, as lojas, porque São Paulo é Manhattan. Eu falei, gente, que São Paulo é Manhattan? Isso aqui é um horror, entendeu? Esse país é um vulcão, entendeu? Que bonito, bonito nada. Eu acho que se mascarou por um certo tempo, anos 80, yuppie, paraná, deu uma mascaradinha, parece que está tudo bem, não está tudo, não tem nada bem. Tanto que está tudo saindo agora. Entendeu? Então, eu acho que o teatro, e como todas as artes em geral, nós não estamos conseguindo pegar essa veia, entendeu? Pegar este homem e falar quem é você, o que, que você quer. A comédia é reconhecidamente um dos meios mais eficientes de fazer uma crítica mais também. Direta. Agora, ao mesmo tempo, ela corre o risco, dependendo de como ela é encenada, como é que ela, no que ela resulta, de ela banalizar também, você sai daí, brasileiro é assim mesmo. É. Como é que se faz esse equilíbrio, você que lida com a comédia? E que gostaria de entender esse homem do final do século. Eu acho que você tem que fazer. Por isso que eu estou buscando o Rabelais. A Rabelais. Entendeu? Eu acho que o século XVI ele é muito parecido com o nosso século, no sentido de você ter tudo na mão e não ter nada. Né? Porque as pessoas chegaram a um nível tecnológico maravilhoso, paraná. E daí? O que resolveu isso? Não resolveu nada. Nós estamos na Galileia, nós estamos com gente na rua. Né? Então, quer dizer, eu acho que é um momento que está tudo estraçalhado. Ao mesmo tempo que é um momento muito triste, é um momento em que as pessoas têm que reestruturar todos os pontos de vista delas. Artísticos, econômicos, entendeu? Sociais, entendeu? E é muito sério, é muito grande. Eu acho que não tem que ter governo mais. Eu acho que se as pessoas começarem a trabalhar, entendeu? Eu acredito em mutirão, em comunidade, entendeu? É isso que eu tenho que acreditar nisso. Eu não acho que o governo vai fazer alguma coisa por mim. Ou por ninguém. Nós somos órfãos, absolutamente órfãos em todos os sentidos. Tanto o menino de rua, como eu, como você, como jornalista. Você entendeu? Eu acho que a gente até tem que conviver com essa orfandade e trabalhar e conseguir fazer alguma coisa com isso. E o que, que o teatro pode contribuir nesse processo? Eu acho que o teatro, hoje em dia, ele está muito longe. Tudo bem, né? isso é agora, me diz especificamente o que ele pode fazer para contribuir. Ele tem que sobreviver e fazer tudo que ele pode fazer. Tanto as tentativas, vamos dizer, específicas, vocês vejam, o trabalho do Romero. É um trabalho lindo e específico, que através do específico ele conseguiu pegar... Romero de Andrade. É o Romero de Andrade. Ele fez um trabalho super específico e nesse trabalho ele conseguiu universalizar. Né? Existem propostas grandes, mais globais, em que você às vezes não consegue... atingir. Então, eu acho que as iniciativas têm que ser todas. Tem que fazer o teatro do terror, que a Vicky Militello faz, tem que fazer a comédia, tem que fazer o drama, tem que fazer Shakespeare, tem que trazer novos autores, entendeu? Tem que reativar. Nós temos, não é só o problema do teatro, é como eu estou te dizendo, a sociedade toda, ela não está sabendo o que, que vai dar isso. Não é verdade? Aonde que o teatro, repito a pergunta, aonde que o teatro é específico nessa contribuição? Não, eu não acho que o teatro seja específico. Ah, não é? Não acho. Eu acho que toda vez que a gente faz uma montagem, a gente quer que o homem se reflita. O teatro é isso, né? A gente faz o teatro para as pessoas se refletirem e pensarem e tal. Eu não sei como, eu também me pergunto todo dia. Eu falei, como é que eu vou fazer um trabalho em que eu consiga captar essa pessoa, em que essa pessoa se veja nele? Você entendeu? Uhum. Eu te falei do Hans Krenzinger porque ele é legal, porque ele é violento, porque ele vai até a última consequência, que é uma coisa tá que o teatro provocação. Brasileiro... É, o teatro brasileiro não é mais violento nesse sentido. E falta um pouco disso. Falta essa violência no teatro. Que tem nos excelsos. Por isso que você gosta das boas. É. Ô, Rosê... Eu acho que o teatro tem que ter essa violência. Ele tem que retratar. E é muito difícil pra gente retratar o Brasil. Tanto que a gente tá sempre buscando... Entendeu? Aí entra uma coisa engraçada. Você disse, por exemplo, né, que você tem essa vontade de procurar entender esse homem do final do século. Imagino que talvez você também procure esteja procurando entender a cabeça do homem brasileiro nesse final de século. No entanto, o Circo Grafite, em Almanaque Brasil, ele vai se refugiar na década de 40 e de 50, onde estava tudo mais ou menos legal bonitinho. Ainda, bonitinho. E do outro lado, vocês dão um pulo maior ainda em Figônia, vão parar na Idade Média. Vocês, além do Rabelais, de Pantagruel, esse tipo de coisa, quer dizer, continuando ainda no passado para tentar entender o presente, vocês têm algum, pelo grupo do grafite, passou alguma ideia de fazer alguma montagem mais
tentando mais analítica sobre esse homem do final do século XX, não? Passou. Por exemplo? A gente queria fazer um cabaré do fim do século. Ah, um cabaré, do final de século. Final de século, a gente quis. Eu comecei a ler mas muito... Mas isso onde seria o cenário? Brasil ou uma não, coisa... Não, coisa meio geral, entendeu? Uhum. Eu comecei a ler muito sobre o teatro dos anos 20, anos 30, que tinha aquela efervescência, os artistas estavam todos reunidos, essa coisa toda, as vanguardas estavam... Uhum. Né? Porque a gente também não tem nada, né? Está tudo meio que parado, não sei aonde está parado isso. Então a gente quis fazer, mas isso é um trabalho muito grande, você tem que pensar, você tem que ter propostas interessantes... Você tem que se aprofundar nisso, entendeu? Atualmente a gente não tem nem muito tempo, mas é uma vontade muito grande, que eu acho que todo mundo, todo diretor, todo autor, todo ator tem isso no fundo, né? O teatro precisa dessa identidade. É o que mantém a gente vivo, é o que mantém a minha relação com você, né? Além de todo o contato físico que você tem, que é uma coisa maravilhosa, entendeu? A gente quer chegar de uma maneira mais contundente, você entendeu? Você acha que está faltando punch atualmente no teatro brasileiro? Nesse sentido, o teatro é omisso. Não só no teatro. Não, não é omisso. Ele está refletindo essa coisa chata que está aí. Todas as artes estão chatas. O cinema está gostoso. A televisão é boa. Eu acho tudo um porre. A imprensa está maravilhosa. Você escreveria, Rosi, ou o grupo Grafite criaria um eu acho texto? Difícil. Como nos anos 70 foi tão comum os O grupo em si é muito metido. Todos os textos que a gente lê, a gente fala, esse texto é chato, esse aqui não sei o quê. Esse é um dos problemas do grupo. Então, a gente, por exemplo, a Noemi Marinho escrevia, a gente fala, Noemi, vamos por aqui, tem uma ideia tal. A Ellen é uma pessoa muito inteligente, a Ellen faz milhões de traduções, entendeu? Ela sempre vem com textos legais. Então, é uma maneira da gente estar sempre dando um cunho específico de cada ator dentro desse trabalho. Complica um pouco, às vezes você vai ler um texto, você fala, esse texto é assim, não é assado. Mas, na verdade, você ler um texto e encená-lo é muito diferente. Então, você não pode prever, a partir de um texto, o que ele vai ser na montagem. Para isso, falta um diretor no Circo Grafite. É. Mas a gente mesmo se dirige. Se é para fazer essas coisas, mas não estão procurando diretor. Se é para fazer isso, que a gente... Mas você não falou uma vez que é uma atriz que precisa de diretor? Não, eu preciso. Eu preciso para fazer uma tragédia, para fazer uma coisa mais pesada. Mas para fazer uma coisa... O Almanac não é um espetáculo difícil, entendeu? Mas teve direção. Teve direção. Mas o Antunes Filho disse que os diretores que andam por aí são todos decoradores de palco. O Antunes? A maioria. Geraldo Thomas, Gabriel Minella. É o que eu estou te falando. Quer dizer, se o cara não tem um sistema... Você acha um sistema, que são decoradores de palco? Tem muita coisa que é estética pura, que enche o saco. Você fala, que lindo, tá, que bonito. E daí? Você sai do teatro e fala, e daí? É lindo, é maravilhoso, é colorido. Aqui tem uma roupa tal. Mas você disse que gostava de todos esses. No primeiro bloco você disse... Não, eu gosto deles. Eu acho que eles batalham. Eu não quero... Eu quero ter o meu grupo, porque eu já passei por eles. Não, eu não discuto isso. Eu discuto é o gosto. Você disse no primeiro bloco que achou tudo lindo, maravilhoso. O Geraldo Thomas, não sei o quê. Aí eu disse para você. O Antunes disse que todos esses diretores são decoradores de palco. Eu coloquei para você e disse, eu também acho. Então fiquei meio... Não, você sabe o que é? É muito diferente, é uma discussão muito grande. Por exemplo, eu adoro o Geraldo Thomas, eu acho que o Geraldo tem um sistema de trabalho. Mas você não quer fazer o trabalho do Geraldo Thomas? Eu acho que ele também não quer trabalhar comigo, entendeu? O Antunes não quer trabalhar comigo. Eu acho que eu já passei por vários diretores e eu estou à procura de uma coisa nova, de uma coisa diferente. Você entendeu? Eu já passei pelo Gabriel, eu sei qual é o sistema do Gabriel, eu sei qual é o sistema do Kaká. Eu não trabalhei com o Gerald, mas eu entendo o sistema do Gerald, entendeu? Então, chegou uma hora na minha... Com quem você gostaria de trabalhar? Hã? Com quem você gostaria? Com quem o... Olha, eu gostaria de trabalhar com o Antunes, porque eu acho que o Antunes... Gostaria de convidar o Antunes para dirigir o grupo? Não, ele jamais. Não, jamais faria isso. Mas por que ele jamais? Não daria certo? Não, porque ele é um cara que quer formar, né? O Antunes é um cara que quer formar muito as pessoas. E ele acha que é um ator da minha faixa, já é muito caricato, muito viciado, e é verdade. É verdade, porque como a gente não tem técnica nenhuma, a gente fica na... vamos lá, fica na garra, e garra acaba. Você, você acha que você não tem técnica? Não, não. Você não acabou desenvolvendo uma técnica? Não, eu desenvolvo uma técnica de salvação, entendeu? Uma técnica que eu sei, eu tenho um certo controle. O que é uma técnica de salvação? Porque no Brasil... Salvar a cara. Você não tem muito essa formação que você teria normalmente lá fora, você não tem no Brasil. Então, você tem que meio que se formar na raça. Quer dizer, você podendo fazer um curso de dicção, você faz. Você podendo fazer dança, você faz. Você podendo fazer um curso de voz, você faz. Mas a maioria dos atores não sabe falar. Nós não temos a técnica de falar em palco. Você pega um ator do TBC, você vê a diferença. O cara, quando abre a boca, é maravilhoso. Agora, entendeu? O Zé Celso não sabe falar nas boas também. Não sabe, mas você só percebe que tem alguma coisa ali quando o Raul Cortez entra. Né? Porque tem o resto... Técnica.
É, mas o problema do Zé é que o Zé é uma energia... Sei. É mais a energia dele, né? O ritual do Zé. Né? E o que ele representa, né? Ele é um cara maravilhoso, ele é um cara que extrapola. Eu acho... Eu gostei demais, eu me renovei quando eu vi as boas. Você queria ser dirigida pelo Zé? Você já foi ver? Olha, eu fiz uma leitura com ele, adorei. Da Cacilda Sheyman, que é um texto deslumbrante. Rosê, deixa eu fazer uma pergunta singela, que você disse, aproveitando que você falou no Zé Celso. Quer dizer, não, mas o Zé Celso é pelo que ele representa. Eu fiquei. Agora eu pergunto a você, um cidadão comum que vai ali e desembolsa uma graninha para ver o Zé Celso. Que compromisso o Zé Celso tem que ter com ele? Porque com você tudo bem, mas não, mas pelo que tudo que ele representa. Agora, para o cidadão comum, ele não representa, em princípio, não representa nada. Ele foi ver uma peça, pode até representar alguma coisa, e chegou lá e se deparou com aquilo. Eu acho que é difícil você pensar assim, né? Porque você está dando muita... Não é que pensar assim, eu estou colocando como você falou. Quer dizer, quando ele perguntou, eu tô entendendo quando ele que você comentou, você disse, não, mas por tudo que ele representa. Mas não é tudo que ele representa para o sujeito que vai lá, desembolsou e pagou. É o que ele está representando naquele momento, que interessa para o sujeito que foi lá e pagou. É, aí é uma coisa complicada, porque ou você se preocupa em agradar, né, vamos dizer que o Zé Celso queira se tornar ou mais agradável ou menos agressivo, aí ele perderia... Não, eu estou falando de colocação de voz. Não é isso. Estou falando de colocação de voz. Por exemplo? Você não ouviu o que o Zé Celso e o outro menino lá, não me lembro o nome dele, Marcelo. Agora falavam. Aí, de repente, você ouve uma voz. Ah, mas é que o Zé... É o Raul Cortez. Mas o Zé não tem isso. O Zé, ele extrapola. Você não tem que se preocupar com a voz dele. Sei, é um monumento vivo. Entendeu? Eu acho. Então, de vez em quando, a gente tem que ir pro teatro sem aquele... Mas aí você não, eu não tô querendo que as pessoas falem direitinho. Tudo. É isso, impostação. Eu não, acho não, que não, não. É você ouvir, Rosi. Ah. Você... Que as pessoas entendam na plateia, por exemplo. Que você, veja bem, você falou em teatro como indústria. As pessoas dizem que descobriram que... Mas ao mesmo tempo você fala que tudo bem, basta colocar um monumento vivo lá, mesmo que ninguém entenda nada, que está tudo bem. Ah, não, mas aí vai depender. Eu acho que o artista ele não pode fazer uma coisa para agradar. Não, mas não é agradar, eu volto a insistir. É como ele falou. É, por exemplo, a questão que seja ouvido o que ele fala, por exemplo. Aí eu fico aí, precisa. Precisa ouvir. Precisa. Acho que não precisa. Acho que não. Então tá bom. Por quê? Como é que você. Porque tem espetáculo, Gerson, que você vai ver, Rony, que não tem palavras e você adora. Escuta, como é que você, Rony, Ellen e Gerson fariam, no caso do Almanac Brasil, se as pessoas não entendessem direito? Como é que fica isso? Mas você está se atendo a uma coisa muito específica. Não, vocês colocam a voz, eu acho que vocês usam microfone, vocês têm vários recursos técnicos ali, mas mesmo assim, é uma coisa... Mas não tem os Zé Celso lá, pô, é diferente. É um homem que tem uma história no teatro brasileiro. Eu sei disso. E é também na opinião dela, ela que gosta, porque o cara não gosta dos Zé Celso. Deixa eu interromper a todos, até infelizmente, nós estamos em cadeia com outras três emissoras, não podemos passar do nosso tempo, até porque estamos sendo gravados. Agradecemos aqui a Rosi Campos, a presença dela esta noite aqui no Roda Viva, a todos os companheiros que nos ajudaram a entrevistá-la e aos telespectadores. O Roda Viva fica por aqui e volta na próxima segunda-feira, às 9 horas da noite. Até lá, uma boa noite e uma boa semana a todos.